pessoas que estamos ao vivo Oi. vou guardar um minutinho para o pessoal entrar boa tarde para todo mundo que está entrando para alguns que já estão no terceiro curso do dia uma semana né cheia de muita informação Não consigo quantos, ver quantas pessoas tem aqui, mas eu sei que são bastante, é bastante gente. Ah, agora eu consigo ver ali. Estou é, aguardando um minutinho, para tá entre aquelas pessoas que estão presas no trânsito na cozinha a sala, <laughs> já que está todo mundo online. Né? <laughs> Estou é, ouvindo as pessoas dizendo que está um pouco baixo o áudio, mas acho que é só uma pessoa. Né? todo então, caso, eu vou, vou, vou reduzir o ruído aqui, só um minutinho. Pronto, vou agora compartilhar minha tela com vocês. Que vocês estejam vendo a minha tela agora. Né? E vamos lá. Bem, gente, boa tarde. Parabéns para aqueles que né, estão no terceiro curso já no, no dia. E estão aqui é, até agora. E Enfim, né, hoje é um dia cheio de informação. onde vocês fizeram três cursos. E imagino como e esse é o último do dia, né? Enfim, espero que seja proveitoso. Vou fazer o meu melhor para que as pessoas aproveitem né, o curso consigam é, tirar a melhor informação que for possível aqui hoje. Né? É, eu vou só desligar uma coisa aqui que pode apitar durante a apresentação, para não dar problema. Pronto. Vou abrir aqui agora. E bem-vindos ao curso, bem-vindos a mais uma escola do CPPF. Né, Essa é a 13 terceira escola do CBPF. É um prazer estar aqui. Meu nome é Clécio Debon. Sou é, professor aqui no CPPF, Né, agora em formato online. Pela primeira vez que estou com essa escola no formato online. É... Se vocês fizerem mais informações sobre, sobre mim, sobre o que a gente faz aqui, vocês podem ver nessa, nessa minha página, na página do CBPF, não faltam recursos para vocês verem. Como hoje é a primeira aula, eu vou ser um, é, um pouco mais introdutório em relação a isso, vou falar um pouco do que. É, é, dar um, só um overview da nossa instituição. Em particular, porque, né, como estamos todos online, né, normalmente a escola é presencial, as pessoas vêm ao Instituto, entram em contato, é, conversam com as pessoas. Infelizmente, esse. Se contato está é restrito, então a gente está fazendo essa forma virtual. Então acho que é importante dar um contexto para vocês entenderem é, a instituição que a gente está trabalhando, o que que a gente está fazendo aqui, né? É, Sejam bem-vindos ao Cosmologia com Python, né? É, e vamos lá. É, o CBPF é um centro de física, né? Para quem não ainda não, não, não acompanhou, né? Acho que a maioria de vocês já já deve ter visto alguma introdução. Esses dias a respeito disso. O Instituto de Física, que tá, foi é, fundado em 1949, fez 70 anos em 2019, um ano bem festivo, e é, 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 um, é um instituto de ciência básica e também desenvolve as aplicações em física e, e faz desenvolvimento tecnológico. É, também tem é, uma área de inovação e está tá situado em uma série de colaborações internacionais diversos grupos né, tendo um papel relevante é, na pesquisa na área de física em suas diversas áreas é, dentro da física e na astronomia no meu caso por exemplo a nível a nível mundial né é, esse aqui são os membros fundadores do CBPF se tiverem a oportunidade de o Lázaro o Lopes o Beck e o Jamil Teómino é, se tiverem a oportunidade de nos visitar é, né, será um prazer o CBPF fica no, no bairro da Urca no Rio de Janeiro Pertinho do Pão de Açúcar, num lugar lindo, um lugar muito bonito. É, e, enfim, né? quando, quando essas visitas forem possíveis, fiquem felizes que as pessoas voltem a frequentar o, o espaço do CBPF. Ah, o CBPF, ele, ele é um estudo pioneiro em diversas áreas, seja por causa da pós-graduação em física, é, seja por causa da, da liderança que, exer, que exerceu e exerce é, em, diversas, em diversas áreas, inclusive, para que a gente, né, outras iniciativas fossem feitas no Brasil outros institutos começassem é, ou tivessem dar suporte para que esses outros institutos nascessem né, como é o caso de algumas das instituições listadas aqui. É, né, o objetivo é da gente é fazer pesquisa, mas também fazemos inovação, temos também educação, pode acontecer é um curso cursos de extensão, curso de pós-graduação, é, e além da pesquisa e a divulgação científica que também é parte da extensão é, e enfim essa aqui é a fotinho a foto aqui da, da, da frente do IPF, depois de uma visita é, atuamos em diversos nichos né, da pesquisa em física é, e tanto no nível da pós-graduação e da extensão também é, essa aqui são as grandes áreas aqui do CBF é assim essa, essa é sempre em contínua transformação porque a física é dinâmica é, e a pesquisa também é dinâmica mas é só para dar uma ideia geral o que, que se costuma fazer por aqui né? desde física de energias cosmologia e gravitação que é a minha área informação quântica temas complexos processamento de sinal é, computação científica desenvolvimento tecnológico instrumentação de da pesquisa é, inclusive e biofísica, nanociência nanotecnologia, né? Tem uma infraestrutura de laboratório bastante relevante, é, é, por exemplo, o Nano, laboratório de nanotecnologia, laboratório de superfícies, laboratório de laser, eletrônica, enfim, é uma instituição é, com uma infraestrutura bem interessante, inclusive com ressonância magnética, laboratório de nanomagnética, computação quântica, entre outras áreas, né? É, se vocês estiverem né, interessados em conhecer um pouco mais o que se faz aqui em termos de formação científica nós temos um programa de pós-graduação de mestrado e doutorado acadêmico em física mestrado em instrumentação científica e também né, temos oportunidades para as pessoas que é, ainda não estão na pós-graduação não estão fazendo que, que não estão fazendo sua formação é, de pós-graduação como iniciação científica que é nível de graduação o provoque é, para o público em geral o Prof. 100, que está acontecendo, aconteceu semana passada, o Labdite, Labdite, as visitas, é, que a gente recebe alguns estudantes, é, e o nosso programa de, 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 de graduação acadêmico ele tem nível CAP-7, ou seja, é, é um programa de elite no Brasil, de excelência, né? e já tem 50 anos, <laughs> né, mais de 50 anos. É... Né? A CBPF também é, um, é, é sede de diversas iniciativas, como né, a, a Rede de Física de Energias, o RENAFAI, é, o Instituto de Sistemas Complexos e o próprio Laboratório de, de Nanotecnologia. Né? Como vocês estão vendo aqui. É, a rede de ensino e pesquisa do CBPF conecta tem uma infraestrutura de redes muito importante. Que, é, que provém internet de alta performance é, e redes avançadas, é, diversos institutos, o que é fundamental para você fazer boa ciência, você fazer uma ciência competitiva com dados, é o que a gente fala aqui, né? Já falar de cosmologia, então está falando de dados. É, essa, essa essa infraestrutura é, ela é muito importante para você transferir dados, para você processe dados, né? Um curso mais cedo, era de Deep Learning, a gente estava falando de Big data o tempo inteiro, isso é muito relevante. Além disso, hoje em dia, vocês sabem que né, não dá para modificar a Covid se a gente não tem a rede. Você faz no a notificação hospital, a rede do CBPF, ela liga hospitais, ela liga é, estudos acadêmicos é, né, e outras instituições que prestam serviços é, importantes à população, né, além da própria rede de, de pesquisa, né, que faz com que a gente transmita dados com eficiência eh, nas nossas parcerias internacionais. Mas, de contas, não adianta nada você ter um dado fantástico se você vai demorar sei lá, um ano para transferir ele né? de um lugar para o outro. Aqui são algumas fotos das instalações da, da rede e da fibra passando pela cidade do Rio de Janeiro todo. O CBPF tem várias parcerias com a indústria, e é curioso, né, que mesmo é, mesmo a gente fazendo parte de ciência básica, nosso conhecimento ele ele é interessante para diversas áreas é, da indústria que demandam pesquisa, que demandam tecnologia de ponta. Então, o CVPF é um estudo que tem parcerias com diversas empresas, é, algumas parcerias, né, elas vão variando no tempo, né, essa lista provavelmente não está atualizada, mas tem o é, CVPF já tem, ou teve ou, ou permanece é, com diversas parcerias. É, na área da indústria, no qual os pesquisadores né, é, fomentam, né, auxiliam o processo de inovação e de desenvolvimento tecnológico nas indústrias. Né? Inclusive, uma área que é mais cara para mim, que é o processamento de sinais e imagens. Né? Eu estou aqui fazendo, falando para vocês de cosmologia, é, mas toda a minha cosmologia nasce do processamento de imagens e sinais, que é uma técnica genérica que, que serve em diversas outras áreas. Né? Então, aqui tem alguns exemplos aqui para vocês é, entenderem um pouco do que, que eu estou falando. Né? É, então, é, mesma técnica de processamento de sinais e de análise estatística que a gente vai usar eventualmente numa imagem astronômica também é, uma, é relevante, né? é algo que, que é importante é, em outras áreas do conhecimento. Né? O conhecimento, ele, ele, principalmente de técnicas de alta performance, né? ele é transversal. Então, é, ter esse contexto em mente é muito importante para que a gente tire o melhor da ciência que a gente pode fazer. Né, tanto de um lado quanto do outro. Nossa infraestrutura de computação também é muito importante para processar essa quantidade massiva de dados. A gente constrói nossas próprias máquinas, é, né? A gente, né a gente, em vez de a gente ter alguns desses clusters que demandam uma infraestrutura própria, controle de temperatura, é, ventilação é, e, e, e um ruído né, muito alto, a gente monta aqui as máquinas com é, computações de alta performance que vão ser usadas nas análises de é, astrofísica, cosmologia, inteligência artificial, entre outras. Então, basicamente, ao invés de você ter esse rack aqui com muitas é, GPUs, para de alto desempenho, a gente monta nossas próprias máquinas aqui, tamanho reduzido, com sistema de refrigeração líquida construído aqui no CBPF, né? a gente, claro, usando as peças é, que, da área de computação, né? como, por exemplo, as, as, as GPUs consegue montar eles num formato compacto, silencioso e eficiente em termos de, de, de controle de temperatura. Então, se você precisava de uma infraestrutura numa sala com barulho insuportável, você consegue colocar na sua mesa bem mais leve, bem mais é, silencioso. Né? E isso é importante se a gente pensa numa expansão, se a gente pensa em então, um parque sempre crescendo em termos de computação e é, é cada vez mais importante nas nossas análises de grandes volumes de dados, como no caso da cosmologia. Bem, entrando agora um pouco no assunto que a gente vai tratar aqui hoje, né? é, Vou falar aqui para vocês de, de cosmologia, né? Isso se insere é, na, no âmbito do, da, da pesquisa que se faz aqui no CBPF. Essas são algumas das áreas, né? É, que temos atuação, é, tanto eu quanto os colegas aqui no CBPF, na área de astrofísica e cosmologia, é, na área de onda gravitacional tanto na, na parte de teoria contra de busca de contraparte é, visível de onda gravitacional, é, lentes gravitacionais, a é minha área de formação, análise de grande volume de dados, por isso a gente requer essa, essa infraestrutura importante é, para poder processar esses dados. Análise com Deep Learning, né? eu, eu dei uma olhada e vi que cerca de 60 pessoas estão fazendo esse curso aqui também estão fazendo o curso de Deep Learning. Então, é, se alguns de vocês né, já devem ter ouvido eu falar isso hoje de manhã, mas como tem muita gente nova, está falando aqui. Você entende que uma coisa leva à outra. a outra, análise de grande volume de dados muitas vezes requer é, o, o deep learning para a gente é, trabalhar, não só o deep learning, como técnicas de processamento de alto desempenho. Né? Então, a gente faz aqui análise de de galáxia, análise de redshift. É, análise transiente, né? como falei, busca de, de, do objetos que gerou a onda gravitacional no ótico, né? na luz visível, é, cosmologia com ondas gravitacionais, entre outras coisas. Né? É, até fundamentos da mecânica quântica, é, no caso, né? alguns de vocês também devem estar fazendo o curso do, do Nelson é, sobre é, cosmologia primordial, ele vai tocar certamente em fundamentos da mecânica quântica e, e cosmologia quântica que é, é a área de, de expertise dele. Bem, isso aqui é um pouco do, do trabalho que a gente vai tentar fazer aqui, né? É, sim, é, é, é ambicioso. Eu não sei se a gente vai conseguir é, falar de tudo que está aqui, mas é, a intenção é poder é, discutir o máximo possível dos assuntos. É, eu vou parar algumas vezes durante aqui a, a minha fala para ouvir um pouco das perguntas de vocês, ouvir um pouco das dúvidas de vocês, né? para que a gente consiga ter uma interação dinâmica. Né? Afinal de contas, é, vocês talvez não percebam, mas eu estou aqui olhando para uma tela. Então, é, é, eu não consigo nem saber se vocês estão felizes, tristes, dormindo ou não, olhando aqui para mim. Então, vou parar algumas vezes para ouvir um pouco dos comentários de vocês. Eu acho que esse, esse, esse feedback, ainda mais porque eu estou aqui falando com uma câmera, é especialmente importante para mim, para entender o rumo que eu vou eu vou levar e o nível que eu vou levar as explicações como tem 150 pessoas aqui é, assistindo nesse momento eu preciso tentar fazer um curso mais abrangente possível e é isso que eu vou tentar fazer né o nosso o mote do, do curso é fazer é trabalhar com é, falar de cosmologia mas também com viés computacional então eu optei por a gente fazer um um, um curso abrangente que pudesse é, Abraçar o maior número possível de pessoas que, é, que não tiveram contato prévio com cosmologia, né? E especialmente aquelas pessoas que gostam de computação. Então, é, é importante se diga isso, porque cosmologia é uma área que desperta muita curiosidade. Então, é, hoje cedo, a estava num, num curso que tinha mais ou menos o mesmo número de inscritos, que era de inteligência artificial, que gera muita é, curiosidade, mas também tem uma questão de. de de empregabilidade de pessoas que estão querendo se inserir no mercado aqui quando a gente fala de cosmologia a gente vê que as pessoas estão aqui puramente porque elas são curiosas elas querem saber de cosmologia querem trabalhar com cosmologia do ponto de vista da pesquisa né profissionalmente como, como pesquisadores é, então assim é é bastante gente interessada Eu fico muito feliz que a gente esteja conseguindo aqui né para mim é um prazer final de contas é, quando a primeira vez que eu vim aqui, no, eu cheguei ao CBPF, Eu cheguei exatamente com esse objetivo, de trabalhar com cosmologia. Fui muito bem recebido pela, pela, pelo corpo de pesquisadores, é, funcionários administrativos, terceirizados e, e todo mundo que compõe o CBPF. Então é um prazer poder estar retribuindo um pouco aqui hoje com vocês, um pouquinho do que, que eu recebi ao longo de tantos anos. É, espero que vocês também se sintam aqui. É, acolhidos e eu vou tentar fazer um curso abrangente para que a gente consiga levar o maior número de pessoas até o final, né? Como eu costumo dizer a gente não mede um, um sucesso de um curso com a quantidade de pessoas que estão interessadas, assim a quantidade de pessoas que terminam, isso, isso para mim é um indicador de quantas pessoas acharam interessante. E, então a cosmologia é um assunto extremamente denso, muito vasto. Quando a gente fala cosmologia isso desperta muita curiosidade muita expectativa nas pessoas, e é por isso que eu resolvi escrever esse pequeno disclaimer aqui sobre é, como a gente vai tratar o assunto. Vocês, vão, vocês podem ver cursos de cosmologia por aí, é, que vão ser completamente diferentes do que a gente vai falar aqui. Cursos de cosmologia teórica, cursos é, que não vão, não vão contextualizar a observação, cursos que vão fazer muita conta, cursos que vão fazer menos conta. Eu resolvi fazer uma abordagem mais prática, mais próximo ao meu dia a dia, que é uma abordagem ligada à, à computação, que requer essas habilidades computacionais, né? E que acho que é assim são ferramentas é, essenciais para que a gente consiga fazer um, uma pesquisa em cosmologia competitiva hoje e não me focar tanto em, em resolver equações, porque equações, é pelo menos a minha experiência, a equação eu resolvo sozinho, né? Eu faço as contas. Eu só me convenço que eu sei fazer a conta quando eu faço a conta. Então, não adianta alguém é, mostrar todas as letras na minha frente se eu não fizer. E é, eu acho que vai ser mais proveitoso assim. Né? Então, é, a ideia é dar um panorama geral, não esgotar não a cosmologia, longe disso. Afinal de contas, só nesse momento a gente tem vários cursos de cosmologia específicos na escola do CBPF. Também não é um curso de relatividade geral, existe um curso próprio para isso. Né? se eu for falar aqui de geral geral vou ficar todos os dias falando de geral geral e não vou conseguir concluir o meu argumento é, a ideia também é dar um panorama sobre o que está acontecendo na cosmologia como ela era como ela é como ela para onde ela está indo né como ciência conforme as pesquisas vão se desenvolvendo eu vou sempre tentar fundamental o que eu estou falando em observações né tem uma abordagem mais fenomenológica da, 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 da cosmologia é, e, e menos é, teórico, eu acho que você mais proveitoso, ainda mais num curso que é muito curto como o nosso. Né? Eu vou tentar fazer o uso de ferramentas computacionais, é, um pouco de, é, eu, vou, eu vou dar algumas tarefas para vocês, eu vou dar as respostas de algumas tarefas para vocês e é, para que vocês possam é, sentir que vocês têm um takeaway, que vocês estão levando alguma coisa é, dessa experiência, mas de quantas é esse o objetivo. Né, que vocês levem alguma coisa nesses dias e o desafio é grande afinal de contas a audiência é da mais variada possível com várias formações com vários backgrounds diferentes então é, é desafiador e muito interessante para eu tentar fazer isso e atingir é, tanta gente né, no que eu na, na minha tarefa então a ideia é dar subsídios para vocês que vocês consigam se aprofundar que alguns de vocês não vão fazer, não vão trabalhar com cosmologia, mas levem isso como uma lição, tem uma visão geral da cosmologia. Aqueles que pretendem trabalhar com cosmologia têm um subsídios para ir adiante, né? Que isso seja uma introdução para que você é, consiga ir adiante. Vou falei, o tema é extenso, o tema é raramente tratado em cursos de graduação de física é, que é, no Brasil. Então acho que que é importante a gente começar é, a, a tratar mais desse assunto. Então, como é que a gente começa a isso, né? É, eu sou uma pessoa que costuma ser bastante cautelosa no que eu estou falando e no que eu estou fazendo. Então, é, eu não posso deixar de tentar entender, antes de, de tratar de um assunto, eu posso tentar entender o que, que é esse assunto, né? E o que, que é a cosmologia? É, você vai ver várias pessoas dizendo coisas diferentes para você. E não tem problema de pessoas dizendo coisas diferentes, desde que elas tenham, tenham um mínimo de harmonia interna do que elas estão falando, né? É, então, é, a primeira pergunta que se costuma fazer quando eu escuto cosmologia, né, além das pessoas que vêm com a piada, porque por causa do próprio termo, às vezes não entendem o termo, né, é se a cosmologia é um ramo da astronomia ou um ramo da física. Depende de quem vê, depende de quem, de, da análise de quem está estudando. É, pessoas que vão responder respostas diferentes, vão dar respostas diferentes para você mas ela isso vai depender muito do que você está fazendo com a cosmologia principalmente da tradição que você está seguindo né é, então acho que essa é uma coisa relevante de se levar em conta né? a ideia da cosmologia ela, ela, ela é ela é muito muito clara pelo menos para mim muito, é, muito interessante que aquilo me cativa desde que eu sou criança né é, eu estou aqui numa trajetória que vai que desde sempre, né, ou desde muito tempo, eu, eu sei que eu queria fazer isso que eu estou fazendo aqui, né, falar de cosmologia. Então é uma ideia de é, analisar a totalidade. Então, só que de maneira científica. Né? E isso é um desafio para o próprio método científico e um certo em, em, sob certa perspectiva, né, é, porque o universo é é algo a ser analisado é diferente do que você está acostumado, que provavelmente você, vocês estão acostumados a pensar é, em termos de ciência. Eu vou, vou falar um pouco por quê disso, né? Bem, a, então a gente falou que a gente está tentando é, fazer sentido, né? Dar um sentido, do ponto de vista científico, da modelagem, da modelagem matemática para o universo, né? Um universo aqui pensado como um sistema e não com é, não com uma essência em si, mas como um sistema a ser analisado através de metodologia científica, investigação é, entre o, e, o método científico de uma maneira mais tradicional, né? é, E é, mas essa busca por fazer ordem, ver ordem no universo, ela é, ela é muito mais antiga do que a cosmologia física que é essa que a gente está tratando aqui que é a análise do ponto de vista da física, da astronomia, da cosmologia, ela é, eu teria dificuldade de colocar uma data, a análise da curiosidade humana, ela se mistura com as cosmogonias, que são as tentativas de fazer alguma racionalização, de criar, um, de ter um mito fundador que dê ordem no cosmos, né, que, que preenche o cosmos de sentido, né, de essência, de, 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 de certo, sob certo ponto de vista, e eu coloquei aqui algumas figurinhas que me fazem lembrar disso, né? É, não só essa, essa gravura do homem tentando é, é, enxergar além, né? como o próprio, a própria ideia de, de, de um sistema ptolomaico, que, né? que vocês já devem ter estudado na escola, em que você está é, colocando a Terra no centro do universo, colocando os planetas e as estrelas fixas no fundo, você está tentando fazer um modelo de universo. Apesar de que esse universo é muito, muito curto, muito local. Mas você está tentando criar um modelo de universo da totalidade que você entende que existe naquele momento, né? E outro, é, outro, outra, outra, outro aspecto que eu gosto muito de arquitetônico e mecânico inclusive é a, o se você tiver um dia a oportunidade de, de de visitar, eu acho que é um, é um lugar é, fantástico é aqui está o, o relógio astronômico da cidade de Praga, né? O relógio astronômico ele tenta marcar a posição é, do Sol, da Lua, como um modelo cosmológico, né? é, dando ordem ao cosmos à sua volta. É, o dia, a noite, é, enfim, né? a posição do Sol e da Lua em relação às constelações, né? e, e é, um, é um mecanismo medieval, é, até onde eu me lembro, medieval, muito interessante, que, que manifesta essa vontade que a gente tem de ver ordem, de racionalizar e criar modelos para representar esse universo. Inclusive com a própria ideia de controle do tempo. Né? O que, que faz a cosmologia diferente do que a gente está acostumado a pensar do ponto de vista do método científico, da física? Né? Tem uma coisa que é, é, é elementar, é fundamental que você percebe logo de cara. Né? Quando a gente está falando de universo, né? o U maiúsculo, a está pensando no todo, a gente não pode observar ele como um todo construção estou dentro dele minha visão é limitada né é, um outro aspecto que a gente tem que levar em conta é que toda a teoria científica é, ela, ela é sistemática ou seja ela tenta dividir né levando lá do discurso do método de Descartes ela tenta dividir o universo e dividir o problema em sistemas simples né para fazer sentido neles para fazer eles é, funcionarem e é, e né Analogamente ao caso da astronomia, a gente não pode pegar um universo, colocar no laboratório e ficar variando e ficar pensando nas diferentes possibilidades dele e testar experimentalmente essas diferentes possibilidades. O universo é um só até onde se tem notícia. Então é, isso não seria possível, né? Então isso torna o universo né, um objeto de estudo é, é, bem diferente da maioria dos objetos de estudo, que vai levar algumas pessoas. Né, com a, inclusive com um viés mais teórico pensar que, que, que a, a ideia de universo não necessariamente se esgota dentro das possibilidades da, da física física tradicional né mas assim é, é uma é uma hipótese é, é uma questão de ser levantada né são é uma coisa diferente para ser pensar né e eu quero começar, né? eu falei que eu vou falar de, de observação com vocês, né? então eu quero começar com o um primeiro takeaway, né? a primeira coisa que eu acho que vocês vão guardar, vocês vão levar e vão lembrar, é, é a, a observação mais simples de todas que, na minha opinião, a é mais simples que eu, que eu conheço, pelo menos, sobre o universo, e que é, já nos diz bastante coisa a respeito dele. É né? o tipo de afirmação que você vai poder levar para casa, falar para sua mãe, falar para sua avó, e talvez... É, mesmo sem, sem que elas tenham é, formação científica, né? Seu pai, seu avô, enfim, o público leigo em geral. E talvez eles entendam, talvez eles consigam é, é, entender essa observação que é simples, porém muito elegante e que tem consequências imediatas é, na nossa compreensão do universo, né? Isso é, é conhecido como paradoxo de Olbers, né? Que leva a seguinte questão, que pode parecer trivial, mas não é. E é porque que a noite é escura? Né? É, a noite é escura será que a noite deveria ser escura se a gente está pensando num universo que ele é infinito e ele é um universo que é, que é, uma, é uma afirmação razoável para a maioria das pessoas que o universo seja infinito né? é, a outro a outra pressuposto por trás dessa, dessa resposta de que talvez a noite não deveria ser escura é o universo ele é estático e sem evolução, ele é eterno e ele sempre esteve aí isso hoje, depois de um esforço enorme de divulgação científica é, no, no, que, que, no século XX, é, isso hoje é um, é, pode parecer até pouco ingênuo. Né? É, tenho certeza que, mesmo que vocês nunca tenham tido uma, for, uma formação é, mais formal em cosmologia, vocês certamente já ouviram repetidas vezes. Questões como expansão do universo, é, evolução do universo. Agora, isso que eu estou dizendo para vocês é recente, é, do ponto de vista histórico. Essa constatação de evolução do universo é uma coisa muito recente. A gente vai, a gente vai tratar aqui e entender por que, que a gente chegou a essa conclusão. Porque o movimento natural que, que se tinha era muito pelo contrário era é, pensar no universo como sendo eventualmente infinito, né? É, né, ou, se bem que isso, pode, é, isso não era um consenso, mas talvez infinito, e universo estático e sem evolução. Essa ideia de universo estático sem evolução é tão forte que ela vai influenciar, inclusive, grandes cientistas do século XX, como, por exemplo, o próprio Einstein, na hora de desenvolver o, o modelo é, de universo que ele propõe. Né? Então, essas duas ideias, que podem hoje não parecer tão razoáveis, elas eram é, bastante comuns. É, no início do século XX, né, e vale lembrar que a cosmologia ela ela surge, né, como uma ciência, né? historiadores, pesadores vão entrar em discussão sobre isso, não tem dúvida nenhuma, mas ela surge por volta do, do, do início do século XX, né, na primeira metade do século XX. Então é, essa, essas questões vão aparecer e, e uma coisa que eu quero, uma mensagem que eu acho que é, é, é interessante você lembrar é que é, como é incrível, né? acho que não tem outra palavra para descrever isso, que é, há 110, 120 anos tudo o que se sabia do universo era achar que ele era infinito, provavelmente estático. Não se falava em evolução, não se pensava muito em evolução sobre início, meio, fim, destino do universo, passado do universo. Essas eram questões, eram questões que eram tratadas além da física. Não havia teoria e método científico adequado. É, é, não havia, essencialmente teoria, né, metrovio não havia teoria para endereçar essas questões e hoje nós temos uma, compre, uma compreensão é, bem estabelecida e, e no, nas últimas décadas do século 20 e as primeiras décadas do século 21 testada a exaustão sobre essa perspectiva, né? o que é uma coisa é, bastante interessante né? passamos de uma compreensão quase que nula sobre a própria ideia de se dá para discursar cientificamente sobre isso, Hoje nós temos um modelo que funciona com seis parâmetros e ele fita muito bem tudo. Às vezes, mais do que as pessoas gostariam. Né? Mais do que a expectativa dos próprios cientistas. Né? Vamos voltar à nossa questão aqui do paradoxo de Olbers. Né? É que a seguinte ideia, se o universo é infinito, estático, sem evolução, né? as estrelas estiveram sempre aí, sempre estarão aí. E se as estrelas brilham, né? vamos fazer uma hipótese simplificadora: é, elas brilham é, na média mais ou menos igual ao Sol, entendendo o Sol como uma estrela, qualquer lugar e direção que eu olhe no céu noturno, essa direção vai encontrar uma estrela. Certo? Não tem jeito. Se o universo é infinito, e ele é infinitamente povoado de estrelas, em né? é, algum momento, não importa onde eu olhe, eu vou encontrar uma estrela. É mesmo que isso seja além do meu limite do meu olho, né? é, mas se, né, a contribuição de brilho médio das estrelas, é, se o brilho médio das estrelas é a mesma, o né, é, que, que vai acontecer? Na quantidade de estrelas, né, se a densidade for constante, ela vai crescer com R quadrado. Certo? Ao mesmo tempo, o brilho, né, se você você estudou lá na escola, né, se você pegar uma vela qual é o brilho de uma vela a uma distância R? Esse brilho ele diminui com r quadrado. Portanto, o crescimento em área né, do céu que eu estou. O, cre o crescimento de estrelas que estão entrando na minha linha divisada, na né, linha que eu estou olhando. É uma casquinha esférica que está crescendo. Cresce com R2 quantidade de estrelas. E o brilho delas também diminui com R2. Então, uma coisa deveria compensar a outra. É, né, é o que tem essa ilustração aqui, e no fundo, todo mundo, o céu deveria ter um brilho superficial médio das estrelas no universo. É, supondo esse brilho médio sendo o brilho do sol, a noite deveria ser tão clara quanto o dia, e a noite não deveria ser escura. Né? É, é uma observação simples, uma observação que não requer não uma matemática sofisticada, é, e é uma conclusão verificável. Né? Você pode, ir à noite, olhar o céu e ver que ele é escuro. Então, é, alguma coisa é, não está batendo nessa nossa descrição hipotética aqui. Né? E é, vocês já devem saber a resposta, né? graças a esse extensivo trabalho de divulgação científica, que a resposta é que o, o universo, ele, a que tudo indica... Né? Ele, ele não é eterno, é, ele teve uma evolução, as estrelas não estão aqui para sempre. Né? É, se ele é eterno ou se ele teve um início, é uma pergunta um pouco separada. O grupo aqui do, do CBPF tem uma tradição grande em, em teorias de universo eterno, né? é, mas que ele tem evolução, ele tem evolução, é, isso a gente consegue confirmar observacionalmente, e as estrelas não estão ali para sempre. Né? o nosso todos os modelos de evolução estelar mostram que ele não está ali para sempre é, e ele teve é, e ele possivelmente teve um início né? que é o, é o modelo mais aceito largamente amplamente aceito pela comunidade científica o modelo do, do hot big bang pessoal eu vou fazer algumas interrupções aqui para tentar ouvir um pouco de vocês né? como eu falei vocês podem colocar a pergunta no chat ou podem é... ou então vocês podem né, se vocês quiserem levantar a mão e falar também fiquem à vontade. É, a minha primeira interrupção vai ser essa aqui agora. né E é, eu vou, enfim, se eu tiver alguma pergunta, fiquem à vontade. Senão a gente vai continuar aqui agora. Professor, Diga. Professor o Lucas Como? Alves está perguntando quão certa é a afirmação de que a quantidade de estrelas cresce com R asteriscos 2. É, então, né? isso é um pressuposto de que a densidade das estrelas é a mesma. É, a gente verifica que isso é, isso é uma hipótese razoável no universo local. Você vai ter um vazio entre as, entre as galáxias, mas, enfim, se você quisesse levar o paradoxo de obras a um nível mais extremo, você poderia argumentar na mesma direção em relação ao brilho das galáxias. É, o brilho, o, né, se eu for dizer, tem uma infinita quantidade de galáxias, você poderia repetir o argumento sem precisar das estrelas, falando das galáxias, né? e você não teria problema né, nessa argumentação. Mas é só uma hipótese de densidade constante. No universo aqui na nossa região local, isso é razoável. Posso falar outra pergunta? Claro. Pedro Moura, a matéria escura interfere nessa observação do luminoso de alguma forma? É, a matéria escura, por definição, né? A gente vai tratar de matéria escura lá na frente. Ela, por definição, ela não é, interage com a luz. Por isso que a gente chama ela de escura. Então, em relação ao paradoxo de Albers, né? Por ela não interagir com a luz, a gente não deveria, ela não deveria é, fazer diferença nenhuma nesse Nessa afirmação. Tem mais alguma pergunta? Tem, João Pinto. Modelos de universo em Brana possuem início ou são modelos de universo eterno? É, eu não sou um pesquisador da área desse tipo de modelo de universo. que essa pergunta é mais adequada é, para o Nelson, no curso dele. Mas, enfim, existem uma infinidade de modelos de universo eterno. Eu já trabalhei com alguns, outras pessoas trabalham com outros, e é o que a gente chama de é, bounce, por exemplo. É um desses tipos de universo, em que você tá indo pro, perto da, da, do suposto início do universo. E, na verdade, ao invés de você ter um, um universo que começa na singularidade, ele na verdade ele teve um bounce e teve um passado eternamente, onde ele pode ter sido grande, pode ter sido parecido com esse universo que nós temos aqui. Você tem teorias de universo cíclico. E isso pode ser colocado na maioria das, da, dessas estruturas teóricas que você vê por aí. Em particular dessa, eu, eu não acompanho a literatura dessa, desse tipo de teoria. Então, acho que essa pergunta vai ser melhor respondida pelo Nelson. Mais alguma pergunta, pessoal? Sem mais perguntas no momento. Beleza. Algumas respostas para respostas para o paradoxo de Albert, né? É, sem que você re, se necessariamente tenha que recorrer à ideia de que o universo, né, tem uma certa história. Né? Uma delas é se poeira interestelar pode poderia estar absorvendo a luz, né? Acho que essa vai um pouco no sentido da pessoa que perguntou sobre matéria escura. Acho que a matéria escura não interage com a luz, ela não poderia absorver a luz, mas eu acho que a pessoa perguntou nessa direção: né? será que tem algum tipo de, de coisa bloqueando a luz? né? É... E a resposta é que não pode ser poeira interestelar, o universo não pode ser estático por causa de um poeira, é... e não brilhar por causa de poeira interestelar, simplesmente porque a poeira vai entrar em equilíbrio térmico e vai começar a emitir luz também. Né? a outra resposta é a recessão das galáxias, as galáxias podem estar se afastando é, e a gente não está vendo elas a, a, a recessão das galáxias ela ajuda um pouco a explicar isso né? mas aí você já está falando de uma certa evolução se você está falando que as galáxias é, tem um movimento mais ou menos arbitrário né? mais ou menos é, só ao, ao sabor local da gravidade né? sem ter uma estrutura que as leva numa uma certa... É, em direção da expansão do universo, né? é, aí você não consegue explicar é, o paradoxo de Olbers. Né? Então, você acaba recorrendo que o universo não é estático, ou ele não existe para sempre, ou pelo menos as estrelas do universo não existiram para sempre. Né? Essa é a principal resposta. E é, eu gosto de trabalhar essas perguntas dessa forma porque é, né, no trabalho que vocês costumam ver por aí, muitas vezes a divulgação científica, você tem um cientista contando para você uma história que está dada. Né? E a minha ideia aqui é levar vocês a... a, a gente, que a gente conclua alguma coisa, a gente conclua junto. É isso, para mim, o mais importante, é manter o espírito de fazer a ciência no sentido não de eu contar para vocês uma história, é, mas eu argumentar com vocês sobre essa história. Né? E eu vou tentar... Nos limites do que é possível, dentro desses 10 né, é, horas apenas de aula, é, e tentando falar de maneira mais abrangente possível, manter essa estrutura argumentativa. É, então, eu falei que o fundamental o que a gente está falando sobre observações. Né? Alguém perguntou assim, ah, mas é razoável pensar numa licidade de estrelas? Né? Nem precisa necessariamente densidade de estrelas constantes, na verdade, é, é, é aquilo: se você vai sempre dar de cara numa estrela. E, e o universo está infinitamente preenchido, é, isso não, não faz muita diferença. Mas vamos, vamos olhar aqui, vamos pensar aqui, né, a gente vai sustentar nossas hipóteses sobre, sobre, sobre o universo para montar esse modelo de universo. A gente vai olhar para essas observações agora, para a gente entender um pouco sobre essas observações e, eventualmente, concluir é, sobre como é que deve ser esse modelo de universo. Foi historicamente assim? Não necessariamente. As coisas andam em paralelo. As coisas não andam numa estrutura argumentativa como, como a gente vê no, no livro texto, né? É, ao mesmo tempo que tinham pessoas olhando para as observações, concluindo numa direção, tinham pessoas trabalhando na teoria, concluindo em outras direções. Não, não necessariamente concluindo, né? Mas indo em outras direções, né? Eu até citei aqui modelo de universo estático. Uma das coisas que vai acontecer é exatamente que a gente vai. É, é, as observações vão apontar para o universo dinâmico, historicamente falando. E é, enquanto existia um grupo, né, na verdade, o próprio Einstein acreditava na existência de um universo que era estático. Né? Então ele vai voltar atrás e vai ceder a, a, a ideia do universo dinâmico, apesar de que alguém já tinha feito essa conta antes. Né? Mas ciência é feita por seres humanos. Né? e se você tem um dos maiores cientistas é, da história é, né, caminhando numa direção é normal é comum imaginar os outros cientistas também vão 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 nessa linha apesar de claro como a ciência é aberta e diferente de outras formas de conhecimento que você vê por aí ela é aberta à, à discussão desde que seja uma discussão apoiada é, em, tanto em, em argumentação matemática, em argumentação metodológica, sistemática, quanto na própria observação, que vai dar a palavra final. Né? Então, eu não vou falar exatamente historicamente, mas eu vou, eu vou, eu vou contar para vocês as observações para construir o argumento do modelo que a gente espera de ver do universo. Né? Estou fazendo assim porque é assim a única maneira que eu me convenço de alguma coisa, olhando os argumentos por trás. Então, vamos, vamos falar um pouquinho. É uma coisa que eu acho que não é muito comentada nos cursos de cosmologia, justamente sobre, a, sobre é, nosso contexto. Né? A gente olha para o céu, uma coisa que cada vez está mais improvável nas nossas vidas de grande cidade, é onde é que a gente está, onde é que a gente se localiza, qual é o nosso contexto. Né? É isso que eu vou tentar falar um pouquinho aqui para vocês hoje. Agora, tá? Então, isso aqui é um programa simulador, tá? é, né, porque é muito mais fácil um programa simulador do que olhar para o céu. E, é, isso aqui é uma simulação do céu é, né, nessa data que está embaixo, nessa hora que está aqui embaixo no qual eu desliguei, que é um simulador eu desliguei o filtro da atmosfera para que a gente melhor o que, que a gente vê se você tiver a oportunidade de olhar um céu bem escuro à noite, num lugar sem poluição luminosa e sem uh, né, esses pequenos satélites que estão agora tentando tomar conta do, do céu né? é, você vai ver uma mancha, né, que eu estou tentando apontar aqui para vocês, não sei se vocês estão enxergando. Uma, uma mancha esbranquiçada, que é conhecida desde a antiguidade, né, na, na, nas civilizações ocidentais, como Via Láctea. Tá? E é, você vai ver, um conjunto enorme de estrelas, você vai ver alguns pontos luminosos que não se mexem junto com os demais. A esses pontos a gente chama de planetas. Eles têm, uma, eles têm uma trajetória no céu que é, eles têm um momento relativo em relação às estrelas que parecem estar fixas do ponto de vista do observador. Tá? E é, demorou muito. Né? É, se você parar para pensar, demoraram é, milênios de civilização até que a gente se convencesse né, é, de que... É, estamos contidos dentro de um sistema estelar, chama-se sistema solar. Onde a Terra está aqui, né? A terceira rocha, a terceira grande rocha de, é, do Sol, esse é o endereço. A terceira grande rocha a partir do Sol. e Entender esse movimento desses objetos que é, eram consigo como errantes, porque eles se movimentavam em relação às estrelas fixas, né? eles pareciam estar fixos. É, e aqui estou botando um exemplo aqui da órbita de Marte, como ela parece no céu para a gente ao longo é, de, do, do ano, né? E da Terra tá andando ao longo do ano, a projeção de Marte no céu vai andando assim em relação ao fundo das estrelas, né? E é, isso é explicado por ópticas elípticas, lei de Kepler e tudo mais. É, eu estou colocando aqui para vocês uma escala para vocês entenderem um pouquinho do que a gente está falando. Está falando é, da distância, né? O nosso endereço do, em relação ao Sol, Sol, Terceira Rocha. Uma unidade astronômica. Uma unidade astronômica equivale a cerca de oito minutos andando na velocidade da luz. Ok? Essa escala vai ser importante para você tentar botar na sua cabeça o quanto o universo né, é vasto. Então, onde é que a gente se conceitua? A gente está dentro de uma estrutura maior de estrelas, que, na verdade, é essa mancha aqui que vocês estavam vendo aqui. Essa mancha que vocês estão vendo é uma estrutura que a gente chama de galáxia. Nós estamos dentro dela, não por isso, nós estamos dentro dela olhando é, é, na, na diagonal dela, né? por dentro dela, né, ao longo do disco. Está dentro do disco. Isso faz com que a gente enxergue nessa seção daqui dela, e ela apareça uma mancha cortando o céu, certo? Mas é uma estrutura de estrelas e poeira, muita poeira ali no meio. Nós chamamos de galáxia e é, a partir de uma técnica conhecida como paralaxe, a gente conseguiu finalmente entender que a gente faz parte de uma estrutura maior, uma estrutura chamada galáxia, né? é, cheia de estrelas e gás, e que nós estamos mais ou menos situados a cerca de 26 mil anos do centro dessa estrutura. Tá? Você tem o sistema solar, a gente descobriu que o Sol gira em torno da. da, da, da é, tem uma órbita em torno do centro dessa, dessa estrutura que a gente chama de galáxia. E é, como é que a gente descobre essas coisas? Opa, eu vou voltar aqui através da paralaxe é, estelar, né? Que é essa ideia que vocês estão vendo aqui. Existe um pequeno desvio do ângulo de uma estrela próxima em relação às estrelas mais distantes, é, dependendo da época do ano. Esse desvio nós chamamos de paralaxe. Tá? É, um, é um desvio angular muito pequeno, muito difícil de ser medido. Tanto é que um segundo de arco de paralaxe equivale a cerca de 3,26 anos-luz. E a nossa estrela mais próxima está cerca de é, 1,3 parsec, né? ou seja, 1,3 vezes 3,26 anos-luz, que corresponde a esse... É, então, esse um segundo de arco de paralaxe, na proximidade angular, ela corresponde a, né, a distância que a gente chama de parsec, que é aproximadamente 3,26 é, anos-luz, correspondente a 200 mil unidades astronômicas, 200 mil vezes a distância da Terra do Sol, para você, você ter uma noção de quão longe, com os e o quanto o universo parece ser um lugar meio vazio. Né? Então, a estrela mais próxima, 4,2 anos-luz do Sol, a próxima Centauri, Nós estamos mais ou menos a 26 mil anos-luz do centro dessa estrutura chamada galáxia. E também foi uma dificuldade, foi, foi uma coisa difícil de superar a gente entender que essa estrutura ligada gravitacionalmente, cheia de estrelas chamada galáxia, ela não está sozinha. Né? Chamo a atenção disso porque esse debate, que hoje parece elementar, só foi desenvolvido no século XX. Né? E é, provavelmente, né, se você tem mais ou menos a minha idade, é quando a minha avó já era uma criança, quando eu já estava estudando. Pessoas não sabiam que ah, né, não, as pessoas em geral não digo, mas os cientistas não sabiam se a gente vivia numa estrutura maior, que a, a galáxia era só uma estrutura entre muitas outras estruturas similares no universo, né, é, como vista pelos astrônomos. Então, é, essa discussão ela foi colocada diversas vezes. Um dos pensadores que começou a pensar nisso chamando, chamava é, a hipótese dessas estruturas que a gente olhava nos telescópios e não entendia se elas estavam dentro da nossa galáxia ou se elas estavam distantes. É, foram chamadas de universos-ilha. Né? Uma, uma das pessoas que propôs essa ideia foi o, o filósofo Kant. E é, não é muito óbvio. Aí você pode falar, ah, isso aí é trivial. Né? Por quê? Porque você, de novo, está acostumado com todo esse script que foi ensinado é, de como deve ser o universo. Então, eu estou aqui te convidando, como te convidei para o Paradoxo de Albers, para olhar para isso aqui e, e concluir por si só se é óbvio ou se não é óbvio. É, apenas com, a, a, com as observações que, que, aliás, são muito melhores que qualquer um no início do século XX. Né? Você está vendo imagem do Hubble aí, mas de altíssima qualidade, um telescópio, um telescópio espacial é, colocado para você ver isso. E aí fica a pergunta: o que aqui está dentro da nossa galáxia e o que não está dentro da nossa galáxia? Tem uma coisa que não está dentro da nossa galáxia, dentro dessas quatro aqui né? Façam suas apostas. Perfeito. É, o que não está na nossa galáxia, o que, perdão, o que está na nossa galáxia é esse aglomerado globular aqui. Os outros três estão fora. Essa aqui é conhecida como galáxia de Triângulo, a galáxia de Andrômeda e a, a galáxia anã de Fornax. Tá? Então, é Apenas se baseando nas imagens, isso não é uma conclusão imediata. É, e eu gostaria, como sempre, né, de comprar, evitar os preconceitos as coisas que... Não é preconceito, mas toda a história que foi colocada na cabeça, questionar os dados e olhar para os dados. Esse é, é o meu trabalho aqui com vocês, olhar para, para as observações, olhar para os dados e tentar construir o conhecimento, é, perceber que isso não é uma tarefa trivial. E como é que a gente resolve esse problema? Né, que não parece óbvio, né? Tá dentro da nossa galáxia, está muito mais longe da nossa galáxia. Né? É, se você, né, raciocina é, visualmente como eu, essa imagem, essa imagem aqui me trariam muita dúvida. Porque, afinal de contas, parece um bando de estrelas junta. Então, assim, tá dentro ou tá muito longe da, nossa, da estrutura da nossa galáxia? Né? Como é que a gente resolve esse problema, né? É, para entender um pouco melhor isso, né, a gente vai começar agora a falar um pouco mais de, de algumas medidas. É, isso tem a ver com a medida de distância. Como é que a gente mede a distância, a gente mede a distância através do brilho das nossas galáxias e de algumas coisas que, é, que nos permitem fazer uma inferência sobre distância. Né? É, por quê? Eu falei para você da parallax, mas para você medir a distância de estrelas próximas já está difícil para caramba. Está né? bem difícil. Afinal, eu falei, um segundo de arco, 3.26 anos-luz. Então, 26 mil está indo da nossa galáxia. O volta de 100 mil anos-luz está dentro da nossa galáxia ainda. Então, se você fizer uma continha, você vai ver como esse ângulo é muito pequeno para ser percebido através do efeito de paralaxe estelar. Você precisa de observações cada vez mais precisas e que são cada vez mais difíceis de fazer. Então, como é que a gente começa a inferir? A gente né? a gente levou um pouco de é, né? o sentido de levar um pouco de tempo para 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 resolver esse problema e a gente parte da ideia de, de fluxo de luminosidade que é o então, que eu vou aqui colocar para vocês isso vai aparecer várias vezes é, né Você pode podem estar falando nossa mas esse cara só está falando de universo local ainda nem chegou na, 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 na grande escala da cosmologia mas esses conceitos primeiro disso que eu vou falar aqui agora ele é muito importante, justamente, para a gente medir os parâmetros que vão definir a cosmologia no futuro, porque a, gente, a construção da cosmologia depende intimamente da ideia de distância e de conseguir medir distâncias no espaço para resolver esses problemas que não são triviais. o objeto está próximo ou está longe, né? Você vê que grande parte do esforço da cosmologia é até hoje dar significado, né? É, entender é, a distância dos objetos né? não necessariamente a distância em si mas coisas que são relacionadas à distância é, e a ideia de, de, de distância então, isso vai aparecer frequentemente e a gente só tem certeza às vezes do próximo passo na hora de medir distância quando a gente calibra com o passo anterior é o que a gente vai, a gente vai chamar lá de, de, da escala né? da, da é, cosmic ladder né? da escada cósmica a gente vai calibrando um método de medir distância com o próximo para ter certeza que a gente está fazendo a coisa certa na hora de medir distâncias cada vez mais distante, Porque cada método vai estar limitado e restrito a um certo range de distância. Vamos agora falar da luminosidade. Né? De novo, né? aquela, a, aquela história do paradoxo de Olbers, é que, que o fluxo é, de um determinado objeto luminoso, pode ser uma vela, por exemplo, é, ele é igual à luminosidade dividido pela, pela área em que, se, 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 se essa luz ela foi espalhada isotropicamente, ou seja, em todas as direções, é, de maneira igual, né, é, eu vou ter que o fluxo, que a quantidade de energia que chega até mim, medida é, uma determinada área, né, que é a área do detector, é, medida né, naquele instante, ela é proporcional ela é então aqui proporcional a luminosidade ou seja, quantidade de energia que é emitida por essa fonte né dividido pelo pelo pela área da superfície da casca esférica que essa fonte está de mim isso é um resultado também de novo conhecido lá do segundo grau certo acontece que astrônomos medem as coisas em termos de escala logarítmica tá também por razões históricas que não vou entrar aqui no mérito a gente mede é, o brilho dos objetos através de uma quantidade chamada de magnitude. E é isso que eu vou... Que eu estou eu definindo aqui. A magnitude de um determinado ela objeto é igual a menos né, 2,5 log 10, né podia ser definido em outra base, mas defini em log 10, por esse fator 2,5 que você está vendo aí. A razão do fluxo do objeto que eu estou vendo, da energia do objeto que eu estou vendo, é pelo fluxo de referência eu vou chamar de magnitude ponto zero, né? pode ser uma, é uma constante, tá? isso aqui é o fluxo medido de um objeto, isso aqui é uma constante. e a gente define um outro um outro uma outra magnitude que é relevante, que é uma magnitude padronizada a uma certa distância, ou seja, o brilho que um objeto teria se ele estivesse a uma distância x, uma determinada distância, que a gente chama de magnitude absoluta, tá? A magnitude absoluta é a magnitude é, se um objeto estiver a 10 parsec. Ou seja, né, usando aquela unidade que a gente viu definida lá na paralaxe. Cerca de é, 3,26 anos-luz. Perfeito? É, então, a razão. É, você consegue medir isso, né? É, é, você não consegue medir isso diretamente. Na maioria. É, é, você infere isso através de modelos. A magnitude absoluta, e se você fizer a continha aqui da magnitude, né, a razão entre os fluxos, fluxo a uma distância de 10 parse sobre o fluxo a, a, do objeto que você mede do objeto, isso vai ser é, proporcional né, à distância ao quadrado dividido pela por 10 parse ao quadrado. A distância que o objeto realmente está ao quadrado, né, desse R2 aqui, está vendo? Fluxo inverso quadrado da distância. Então, se aqui está o fluxo de 10. Parsec, né? aqui está o inverso do quadrado da distância de 10 parsec. E aqui, se aqui então está o fluxo que eu observo, aqui está o. É, né? Se você dividir os dois fluxos, né? você vai achar que, é, né? como ele está aqui embaixo, no denominador, você vai achar que ele é no numerador, que é o inverso dele, ao quadrado da distância. E aí você pode definir a magnitude absoluta como sendo a magnitude aparente, a magnitude que eu observo de um objeto. É, menos essa quantidade aqui que é o logaritmo da distância, certo? Que é, é em uma constante que, é, que a gente chama de módulo de distância. Tá? O que, que vai acontecer na cosmologia? Que em medida que a gente for construindo os modelos cosmológicos né, que a gente vai aqui construir com vocês, vocês vão ver que o modelo de cosmologia que você está colocando para o universo ele vai ser sensível à distância. E ao módulo de distância, em muitos dos casos. Né? Isso em determinados experimentos cosmológicos. Então, o que vai acontecer é que a gente vai começar a fitar as coisas para a distância que elas estão. A distância medida de forma independente. Como é que a gente mede distâncias, então, através dessa história do fluxo? Né? É que a gente pode saber ah, o brilho de alguma coisa a 10 parças a gente não sabe a distância, né? Se viu que o fluxo depende aqui do inverso da distância, mas é que a gente consegue medir isso, né? Fortuitamente tivemos uma das é, brilhantes mulheres da ciência que, né, Ainda bem estão cada vez mais presentes, mas que passaram ao longo da história várias vezes é, nas sombras ocultas. Temos uma delas a Henrietta Lévy, que, é Henrietta Levi, que fez um trabalho incrível que eu olho para aqueles dados e o que ela, né, a conclusão dela, eu acho que é uma coisa que eu jamais conseguiria imaginar. Ela ela vislumbrou que existe uma relação entre o período de certas estrelas variáveis. Sim, existem estrelas variam brilho, né? Talvez você não saiba disso, mas existem estrelas que variam brilho, né? É uma classe de estrelas em particular que ela percebeu, chamada Cefeidas. E é essa esse brilho delas elas variam, ele varia com a com a, o, o, o brilho, a magnitude absoluta dela, o brilho absoluto dela, né? a luminosidade dela, ela varia junto com o tempo. Ela varia não, ela, ela é proporcional ao tempo dessa, dessa variabilidade do, da, da, da estrela. Né? Então a magnitude absoluta está relacionada ao período do ciclo estelar de aumentar ou diminuir o brilho. Então, você mede ali o tempo que ela demorou entre o máximo e o mínimo do brilho da estrela, uma estrela variável, e isso vai ser, você vai ter uma relação direta com a magnitude absoluta. Ah, como é que você sabia disso? Você calibra com as estrelas que você tem para Se você tem algumas estrelas que tem parallaxe, você mediu a distância delas, então você sabe a, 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 o brilho delas absoluto. Você mediu a distância, então você tem a magnitude absoluta, você sabe fazer aquela continha e ver quanto estaria a magnitude de 10 passes, certo? aí você percebe que algumas estrelas seguem um padrão, As estrelas variáveis seguem um padrão em que a magnitude absoluta vai ser proporcional ao período dessa variabilidade dessa estrela chamada Cefeida. Vou lá, você conseguiu um método agora, uma maneira independente para verificar a magnitude absoluta de estrelas que estão além da sua capacidade de medir paralaxe Certo? Então você calibrou no que você tem paralelaxe, agora você tem uma relação de período e, e magnitude absoluta, em brilho é, absoluto. E, é, portanto, você pode olhar para coisas que estão mais longe, assumir que as leis da física aqui e lá são as mesmas e que os padrões estão se repetindo. É, não, é, não, não importando onde vocês estejam no universo. E, portanto, se essa relação de brilho e período funciona aqui, funciona lá, eu consigo, então, é, ela que está além da minha capacidade de paralaxe, eu consigo, então, medir o brilho absoluto. Portanto, eu consigo inferir a distância, certo? Através daquela relação do inverso do quadrado. Perfeito? Isso foi um passo gigante que permitiu resolver, né, através da, do, do Hubble, esse mesmo que dá o nome ao telescópio, a perceber que a galáxia de Andrômeda M31 estava fora da estrutura da nossa galáxia, encerrando um debate que já perdurava, né, é, de, pelo menos desde a hipótese que o Kant colocou, ou seja, alguns séculos. Já no século 20, 1923, minha avó já era nascida, certo? O que é muito recente. Resolveu-se. Então o nosso universo ele vai crescendo. Conforme o tempo vai passando e os nossos métodos vão melhorando, a gente está vendo um universo cada vez maior. Essa que é a mensagem aqui. E aí eu estou mostrando para vocês como é que é esse universo aqui. Veja, é, a gente, eu comecei bem aqui de onde a gente está, né? é, Nosso endereço aqui no Sistema Solar e esse universo está aumentando de tamanho conforme a gente vai percebendo que ele é maior. Através do desenvolvimento da nossa técnica. Certo? E é, aqui está o grupo, então, local, o mapinha do grupo local de galáxias é, na nossa vizinhança. Perfeito? É, eu vou agora, de novo, interromper aqui uns minutinhos para ouvir se vocês têm alguma pergunta, algum questionamento, se querem perguntar alguma coisa. Se não, está é, muito chato. <laughs> Ou não, enfim. Tem alguma pergunta, pessoal? É, monitora, Priscila. Desculpa, professor. <laughs> Por um instante eu tinha que estar sozinha aqui. Não, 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 estou aqui. Sem é, é problema. E pergunta não. assim, A Beatriz está perguntando: está falando que. Eu não sei se estou fugindo do assunto, mas você poderia falar sobre as atuais controvérsias com relação ao valor da constante do roubo? Nós vamos falar isso. Ainda não hoje. Hoje vamos falar de constante de ramo. É, a tarefa de hoje, assim, né? O, a tarefa computacional de hoje, ela vai, ela gira em torno da constante de ramo. É, né? Só para quem, se alguém ainda, né, não entendeu muito bem o que, qual foi a pergunta que está sendo colocada, uma das variáveis, uma das constantes, não é uma constante, enfim, a função de ramo, ela, ela é um, é um objeto de debate hoje. Tá? Esse valor. É uma das controvérsias, das coisas mais controvérsias da cosmologia que a gente tem hoje em dia. Não é a única e é, é algo em aberto que está sendo discutido e porque alguns experimentos apontam em direções opostas. A gente vai falar um pouco disso mais tarde. É, acho que vai ficar claro para todo mundo o que a gente está falando, mas é, é um dos assuntos que ainda gera é, né, discussão a respeito do. do dos valores e, portanto, se o nosso modelo cosmológico vigente, apesar de ter muito sucesso, se esse modelo está adequado ou não para as observações. O Piero está perguntando se é possível determinar a luminosidade teori teori teoricamente em função de parâmetros físicos do objeto, como massa ou composição química. Então, é, você depois que você né, entendeu, a, a, porque o caminho foi o contrário, mas né, não é assim. Né, Todos isso que você que né, está que sendo perguntado, são a gente tem luz né, nos diretos menos de onda. Então a gente infere tudo a partir da luz dos objetos. É, então, é, né, e como a gente vê os objetos. Então, na verdade, o caminho é o contrário. O que a gente está fazendo é o mais simples possível. Isso vai levar a um modelo de, de evolução estelar. E esse modelo de evolução estelar você pode derivar a outros parâmetros. Mas é, tem uma desverescência em relação a isso que eu falei. Ou seja, é, você não consegue fazer o caminho inverso completamente. Né? Você não vai olhar para uma estrela hoje e falar assim, ah, ela está na classe aqui, ela está a essa distância. É, isso não é óbvio. É, né, tem uma série de, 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 de questões aí, de incertezas muito grandes ao tentar fazer isso. Não que não se possa tentar fazer uma coisa nessa direção. O espectro é uma dessas coisas, né, justamente né, que você vai obter a composição química, e nele vai estar imbuído uma outra coisa, que a gente vai falar também: é o redshift. O desvio para vermelho. E o desvio para vermelho, esse sim, vai ser fundamental para inferir distâncias numa escala cosmológica. Mas não, não dá para saber de cara a distância de alguma coisa só olhando para a cor de uma estrela. Né? Com um o espectro você consegue medir a velocidade que ela está, enfim, você consegue medir mais coisas. Mas o espectro, né, que é, é medir né, a luz em todos os comandos de onda, é, é um processo muito custoso, você não vai conseguir observar muita coisa com isso. Você basicamente trabalha com imagem, uma parte do tempo. Tem muita incerteza em fazer isso. Mais alguma pergunta, Priscila? Mais alguma pergunta? Tem sim, professor. Eu estava falando com o microfone fechado, desculpa. Arthur Meirelles, essas várias definições extras relacionadas à distância e luminosidade, como a magnitude, são usadas mais por motivos históricos ou são conceitos úteis ainda atualmente? são conceitos utilíssimos. <laughs> é, acho que a logaritma ela, ela é muito prática é, em diversas situações, né? É, hoje, se você vai inferir é, de novo, né, o redshift de desvio para vermelho, você vai o tempo inteiro, a para o tempo você vai falar de magnitude. Está acostumado a pensar em magnitude, é intuitivo, porque as coisas variam muito de brilho no universo. Então, ter uma escala logarítmica ela é bastante conveniente em diversas situações. Né? E isso também depende um pouco da área que você está trabalhando. Se você está falando em cosmologia, fala em parsec, muitas das vezes. Né? Você fala em gigaparsec. É, então, assim, vai ter uma quantidade, certas quantidades que vão ser mais adequadas em falar em outra escala. É uma expressão né, é, no português popular fala de escala astronômica. Né? Por que isso? Porque é a escala do muito grande. E esse muito grande, ele é tão grande que dentro da astronomia, a chegando até a cosmologia, você vai falar de várias escalas diferentes, né? Escala de galáxias, escala intergaláctica, né? entre as galáxias, né, do meio é, é, entre, entre as galáxias, você vai falar meio interestelar da nossa própria galáxia, é, enfim, e vão ter unidades diferente. Aqui, por exemplo, você está medindo em quiloparsec. Né? Então, elas são úteis dependendo do tipo do problema e da escala que você está tratando. Em cosmologia, a gente costuma falar de gigaparse. Isaac Oliveira, quando o senhor citou a expansão do espaço, foi referente à nossa visão ou ao seu crescimento? É a nossa visão. Estou falando que nós, agora, né, cada vez que a gente está melhorando a técnica, a gente está né, nessa, nessa viagem que eu estou fazendo aqui com vocês para entender onde é que a gente está. Para vez que a técnica melhora, a gente está percebendo que o espaço é muito mais vasto do que a gente imaginava antes. Eu não estou falando ainda da expansão do universo. Sem perguntas no momento. Beleza. É, vamos lá. Então, essa aqui é a galáxia de triângulo. É, é a galáxia é, é uma galáxia próxima. Você já viu aquela fotinha ali, quando eu mostrei alguns objetos, que é a galáxia de Andrômeda. Né? É, essa aqui é a grande nuvem de Magalhães, pequena nuvem de Magalhães, a galáxia satélite. Então, a gente vê essas estruturas por todo lado. Essas estruturas estão crescendo. E aí eu aproveito que a gente está falando de uma escala que eu não vou falar mais, que é a escala do universo local, né? é, para falar pra vocês que existe cosmologia até nesse universo local. Porque as teorias de formação de estrutura elas apontam para para que é, que eu vou tentar falar essa semana, né? Elas apontam para é, uma certa quantidade dessas estruturas menores, satélites em torno de estruturas maiores, né? De galáxias maiores. E isso gera previsões teóricas que são testadas, né? É, Sua quantidade de galáxias, como elas se formam, se a gente está vendo a quantidade de galáxias que se espera é, dentro do nosso modelo cosmológico, no nosso entorno. Então a, a galáxia ela vai começar a virar essa célula né, fundamental para a gente pensar na cosmologia, né? o traçador de matéria, como algumas pessoas falam, porque ela é o ponto luminoso que vai apontar para você, olha, aqui tem um clump de massa, aqui tem um pouco de massa, aqui tem um pouco de massa. Então, ele vai traçar para você é, onde está a massa e como a massa está mais ou menos distribuída no universo. Ela vai te ajudar a fazer isso então é por isso que entender o que é uma galáxia essa estrutura ligada de estrelas é, que tem diversas formas tem uma dinâmica diversificada dependendo da forma da galáxia é, que tem uma série de questões que colide que, é, que se funde e que, que tem uma estrutura é, bastante sofisticada muitas das vezes às vezes é uma galáxia que é, tem um buraco negro supermassivo que é, tem um disco de acreção, tem um tem um buraco, é, enfim, tem em toda uma estrutura bastante interessante que não cabe aqui no nosso curso hoje, mas é, elas vão traçar onde está a massa e a gente vai seguir sempre olhando a quantidade de, de galáxias, onde elas estão, como é que elas estão distribuídas para tentar fazer sentido no nosso modelo cosmológico, tá? Para a gente for sofisticar esse modelo cosmológico. Perfeito. É por isso que é importante a gente entender um pouco isso. Inclusive, uma, uma das previsões do nosso modelo cosmológico é quantas galáxias tem que ter de tamanhos, né? galáxias anãs, com menor massa, galáxias satélites em torno da nossa galáxia. Né? Esse é um problema que é uma dessas coisas que as pessoas gostam de chamar de crise da cosmologia, né? que era o um Missing Satellite Problem. E alguns indicam que já está já sendo resolvido. Né? Eu, eu mesmo faço parte de um projeto que procura resolver este problema. Então. Para de novo lembrar vocês as escalas que nós estamos falando, né? Agora a gente está falando de, Estou né? falando da ordem de dezenas de galáxias em torno da gente, é o nosso grupo local, tá? Está andando gravitacionalmente ligado. Esse grupo local de galáxias nós estamos observando, né? Tem mais ou menos um raio aqui, né? Uma escala de 500 kiloparsec até um megaparsec. Né? Em que quilo? É 10 a 3, enfim, segue a mesma lógica é, dos, dos, é, sufixo, dos prefixos gregos. Né? É, então, 10 a 3, mega, 10 a 4, assim por diante. É, a luminosidade: é, a gente está falando de massas da ordem de 10 a 13 massas solares agora. A gente vai ver depois que muito dessa massa não é luminosa, não está brilhando. Tá. É, não está indo de estrela e, é, e nem é poeira, né? E, é, enfim, para lembrar de novo vocês, estamos falando de 500 kiloparsecs, né? Então, multiplica por 3,26, você vai ter a quantidade de anos-luz que a gente está falando. É, nossa galáxia tem 26 mil anos-luz, da, da gente até o centro da galáxia, então, 26 mil. Né? Para 500 vezes 3,6, vezes 10 a 3, é um número muito maior. É... a outra O nosso sistema solar, nós estamos a 8 minutos luz do sol, perfeito? É... nosso sistema solar tem mais ou menos da ordem de um dia luz, alguns dias luz, enfim, dependendo de como você define essa fronteira do sistema solar, também é, é discutível. Certo? As escalas estão aumentando muito. Está indo do pequeno para o grande. E agora a gente vai dar o um passo além. Como é que a gente sai desse universo local? Finalmente entendeu que a gente está em um contexto de várias estruturas chamadas galáxias. E agora a gente vai dar o um passo além, que vai chegar lá na lei de Hubble, né, que já foi perguntada aqui. Essa, essa pergunta vem aqui, né, eu gosto sempre de ilustrar com o nosso positivista Augusto Comte, né? Porque além de uh, do positivismo não ser um método um, um, um filosófico que eu tenho muito muito apreço, eu, eu acho interessante, é, porque ele não fazia ideia do que ele falava e, e alguém que estava tentando ver o mundo, né, de forma de certa forma, tentando ver o mundo sob argumentos científicos científico. Isso é só para ilustrar como a ciência pode surpreender a gente de uma maneira que a gente não imagina. Então o Comte ele falava que a gente não pode, é, como as estrelas, né, só são, só são acessíveis à distância, a gente só observa elas, a gente nunca pode ter ideia da composição química dela. Né? Então, no âmbito daquela época, né, fazer a pergunta do que, que é feito uma estrela, o que, que tem numa estrela, era uma pergunta fora do âmbito da ciência. Não podia ser testada, não podia ser falseada, não podia ser é, colocada cientificamente ele está em 1935 então pouco tempo algumas décadas depois é, a espectroscopia mudou totalmente o cenário né e como essas técnicas de, de tentar medir distância também vão mudar o nosso cenário de entender o que que é o, o universo tá à nossa volta e esse agora vai ser o passo de um assim, final entre aspas que vai permitir a gente entender a extensão do universo que a gente tem hoje né que a gente pensa hoje Certo? É, isso associar à teoria da realidade geral, que vai ser a teoria que vai conseguir, pela primeira vez, um discurso científico adequado para falar do universo. Né? Então, onde aquelas questões de existe uma evolução, existe um início, né? existe é, é a teoria que vai poder discutir sobre isso. A mecânica newtoniana, a gente vai falar um pouco sobre isso, ela vai ter limitações na sua estrutura. Não vão permitir você colocar essas questões de maneira satisfatória. Hum. Mas voltando agora ao nosso ponto aqui sobre o, a composição química, esse é um avanço impressionante, é que você percebe que é, você pode inferir as, a componente química, né, é, o, o, a composição química do determinado objeto que emite luz, é, ou. <coughs> Ou porque ele emite luz ou enfim ou porque ele está né, excitado por uma luz é, e começa a emitir também é, você consegue inferir a composição química dele através de uma coisa chamada espectro você né, ilustrativamente você pega um prisma você separa a luz e aí você vai ver que o espectro da luz ou seja isso aqui é um gráfico na verdade de intensidade por comprimentos de onda certo intensidade por comprimento de onda, né? E você vai ver que esse esse gráfico, né, representado graficamente aqui, ele não está todo preenchido. Você vai ter algumas regiões que vão ter grandes buracos. São as linhas de absorção. Ou eventualmente, se né, se for o caso contrário, se for um gás emitindo luz, é, né, excitado e emitindo a luz, vai ser é, uma linha de e emissão. Mas é... Voltando ao nosso ponto aqui, esses, esses grandes esses buracos aqui na intensidade luminosa do objeto, eles vão eles vão ser muito informativos porque eles vão dizer qual é o componente químico associado a ele. Porque isso tem a ver com a absorção de alguns é, átomos dentro do objeto que você está analisando. Então, o ferro vai absorver, né, na mecânica quântica, ele vai, ele, o átomo de ferro ele vai absorver certos comprimentos de onda, a luz em certos comprimentos de onda, e ao fazer isso vai ficar marcado no espectro. Ele absorveu aqui, portanto é, ele absorveu aqui. Então isso denuncia a presença é, do ferro, né? Você vai ver outras linhas que vão estar associados a outros elementos químicos, certo? É, a hidrogênio, né? H alfa, H beta, é, você vai ver isso corriqueiramente nesse espectro. E isso vai começar a inferir do que são feitas as estrelas, que é o que nos permite pensar num, num modelo de evolução estelar, Então você resolveu a charada da composição das estrelas, mas não foi só isso. Você acabou dando um passo muito grande numa outra direção. Porque se percebeu que esses espectros, né, eles continham um desvio. Eles não estavam como se pegou os radiadores que se te falar, né? É, você não faz isso com um prisma, né? você, na verdade, pode uma rede de difração, você pode uma fibra, hoje em dia, e vai fazer o mesmo trabalho, vai separar a luz no espectro. É, muitas vezes vai gerar até uma imagem, né? se você trabalhar com, com um equipamento desse. Né? Eu já fiz observações com esse tipo de equipamento, faço ainda quando nessas, é, né, no contexto do, do trabalho. É, isso vai gerar uma imagem, e você, é, com as intensidades, né? claro, nessa imagem bonita que vocês estão vendo aqui, é um dado cru. É, e você vai associar, vai construir esse gráfico que vocês estão vendo aqui, né? Mas aproximadamente, de maneira bem grosseira, vocês vão ver esse gráfico. E você vai começar a identificar os elementos químicos daquele objeto. Tá? É, e aí, o que você percebeu? Você percebeu que essas linhas aqui, associadas aos elementos químicos, tinham um deslocamento. E esse deslocamento. É, como é que você sabe? Ah, por que você está confundindo a linha A com a linha B? Às vezes é confuso. Às vezes você pode. O deslocamento foi feito de tal maneira que você pode confundir duas linhas, Tony, né Representando dois elementos químicos diferentes. Mas você percebe um shift de todo mundo mais ou menos por igual em relação ao elemento químico. As estrelas são dominantemente hidrogênio e hélio. Então você vê as linhas associadas ao hidrogênio e ao hélio, e você vê essas linhas sendo shiftadas, sendo, é, né? Todas elas estão andando mais ou menos deslocadas. Do que você esperaria em laboratório? Você poderia aumentar. Então, a física que está lá não funciona aqui. Ou, o que é muito mais elementar e vai exigir muito, uma é... resposta é muito mais simples, a gente costuma caminhar assim gente resposta é mais simples: existe um desvio dessas linhas. Eu começo aqui experimentalmente, e esse desvio é, na maior parte das vezes, quando a gente está olhando para objetos distantes, um desvio para o vermelho, na direção do vermelho. No espectro eletromagnético. a gente vai comumente falar de. Desse desvio, a gente vai comumente chamar ele de desvio para o vermelho. A gente vai ver isso com frequência. Perfeito? E isso é uma característica de um efeito chamado de efeito Doppler, que eu, eu esqueci, eu jurava para vocês que eu tinha colocado uma figurinha aqui do efeito Doppler, mas aparentemente eu esqueci dessa figurinha. <laughs> mas isso vai gerar é, o que, que muitos de vocês podem ter estudado já é, na, na faculdade ou até mesmo no segundo grau, dependendo de onde você estudou, que é a ideia de que você, é, de que um objeto está se afastando de você. Eu vou trazer uma figurinha depois ilustrativa, né? Quando ela está se afastando de você, né? Eu vou usar o exemplo que as pessoas usam da ambulância. Se você reparar quando a ambulância que está com uma sirene se aproxima de você, é, os, as frentes de onda se aproximam, né, porque ela está se deslocando na sua direção, então ela emitiu uma onda. A onda seguinte que ela está emitindo ela já está um pouco mais perto de você, vai causar com que as frentes de onda fiquem, fiquem próximas, e isso vai causar um desvio para, né, é, na linguagem da luz, seria um desvio para o azul, né, mas é um desvio em relação ao mais. É, agudo, é, agudo ou grave. E, e o contrário vai acontecer quando ela vai se afastar. Tá? Você vai ouvir mais grave. Perfeito? Com a luz é a mesma coisa. É o efeito Doppler. As tendas de onda vão se aproximando quando alguém está vindo na sua direção. Uma velocidade que é compatível, próxima à velocidade, da, é, né, principalmente, você está falando de velocidade próxima à é, velocidade de recessão, das altas, né, não necessariamente próxima à luz, mas velocidades altas. É, você vai perceber esse shift. E é, o contrário, o desvio para o azul. né eu estou falando atenção para a velocidade, né? porque você não vê uma ambulância ficando mais vermelha nem mais azul. Mas é, a gente consegue perceber isso nas linhas de emissão das galáxias, nas linhas de absorção das galáxias. Então, o desvio para o azul. As linhas estão caminhando na direção do azul. O objeto está se aproximando. Caminhando na direção do vermelho, os objetos estão se afastando. Né? E é, aqui está o espectro de, é, em repouso em relação a gente, e aqui o espectro observado. E aí você define essa quantidade Z, né, que a gente vai já chamar de redshift, está é deslocada em relação ao vermelho, entre o, é, o observado menos o, a referência. feito Vocês estão vendo aqui a equação do redshift, né? Ela pode ser escrita e definida da maneira. Eu defino essa medida. Se vocês fizerem contas do efeito Doppler relativista, vocês vão chegar a essa conclusão aqui. E vocês vão perceber que é, quando você está em velocidades muito baixas, ou seja, né, velocidades em que v ainda é bem menor que c, é, isso, né? Esse desvio ele aproximadamente v sobre c si, tá? é, e você a é, medida que a gente foi fazendo os espectros e, e olhando para esses objetos, os objetos fora da nossa galáxia em particular, foi se percebendo isso aqui que é um, é um gráfico que eu tirei aqui de velocidade é, que eu tirei, não, é que eu peguei de um, de um trabalho, Esse é um gráfico histórico é, do próprio paper do Hubble em que você está vendo a velocidade, né, que pode ser inferida através de V sobre C, é igual aqui a. a aproximadamente igual ao redshift, ao desvio vermelho. Então, você mede o redshift no espectro. Isso é experimental. Você associa isso a uma velocidade. Tá? Então, você tem uma velocidade em que o objeto está de você. E, de novo, aí você usa aquilo que você tinha. No caso, né, no início, as cefeidas. Você consegue observar na nossa galáxia e você sabe a distância dessas galáxias próximas e você infere é, esse gráfico que você está vendo aqui de velocidade de recessão, velocidade que os objetos estão se afastando de você é, em relação à distância. E você começa a perceber que tem um padrão em que quanto mais distante esse objeto está, maior a velocidade aparente dele em relação a você. Certo? Esse padrão, né? Esse fit. Vão levar ao que foi conhecido como lei de Hubble. E o, o coeficiente angular dessa linha vai, vai ficar conhecido como constante de Hubble. Aqui já é um plot mais recente, né, é, que está nessa referência aqui, se você quiser depois dar uma olhada, que é o diagrama de Hubble para ser feitas, usando ainda a calibração para ser feita. A distância em megaparse, velocidade em quilômetros por segundo. Né? É, então sim são velocidades muito mais baixas que a luz porém muito mais altas que a nossa velocidade do dia a dia né? é... e aqui você vai ter esse, esse essa medida de distância velocidade e você começa a perceber esse padrão né é, de é, a, a velocidade crescendo conforme a distância lembrando que a distância você, a velocidade você obtém através do redshift. perfeito então a lei geral foi conhecida como lei de Hubble, que é o, o fit dessa curva desse, desses dados que você está vendo aqui, no universo próximo, ela vai te dar essa relação linear aqui, de que velocidade de recessão das galáxias é igual a constante de Hubble é, <coughs> vezes a distância. Perfeito? Está clara essa ideia? E é, essa velocidade, né, é, de recessão ou seja, está todo mundo se afastando de você. Essa é uma consequência inicialmente chocante. Né? Nossa, está tudo se afastando. A gente olha para o espaço e as coisas distantes estão aparentemente é, se afastando de nós, em exceção de nós. Né? Essa constante hoje ela é medida é, com o fator H, H minúsculo. Então, a constante de Hubble, ela é definida hoje como 100 vezes H minúsculo, quilômetros por segundo megaparsec. Ok? Né? Que é a velocidade né? por é, distância. Perfeito? Esse H é o tema de, da controvérsia que foi perguntada mais cedo. Qual é o valor de H? Certo? Esse H, que é conhecido como parâmetro de Hubble, é, hoje nós temos vários experimentos que estão aparentemente discordando desse valor de H. Por quê? Esses é um experimentos do universo mais próximo. Estão apontando na direção de H maior, H maior, e outros experimentos do universo mais distante, para falar aqui de radiação cósmica de fundo, estão apontando para um H menor. E conforme a precisão desses experimentos está aumentando, apesar de, da lei de Hubble ser uma lei observada, né, é, a gente né, vê que ela existe, mas é uma divergência nessa medida o que pode apontar que nosso modelo cosmológico está precisando receber um update está precisando é, ser melhorado não ou pode ser uma questão de metodologia está falando de cosmologia observacional aqui então é, a gente tem que analisar com muito cuidado as nossas escolhas e nossos métodos de análise para saber se está fazendo é, da maneira consistente coerente e levando em conta os erros sistemáticos e os erros aleatórios que a gente está tratando né? Mas principalmente os erros sistemáticos, que são os mais difíceis de tratar, certo? do que os erros estatísticos. Então, esse valor aqui que está em disputa está em torno de 0,7, tá? para alguns 67, para outros 70, 71, e assim por diante, depende do experimento que você está fazendo. Tá? E é... Mas ele é, a verific... ele é verificado experimentalmente, ninguém discute, e quando você. Olha para objetos distantes, eles estão se afastando. Tá bom? E o quanto eles estão afastando no universo local, no universo mais ou menos próximo, obedecendo essa lei linear, chamada de lei de Hubble, que depois a gente vai ver que ela não, é tão, não, não vai ser linear em altas escalas. Tá? Mas essa é uma observação cosmológica fundamental para entender o universo. A gente vai entender um pouco por que as consequências disso agora. Mas antes disso, eu vou deixar para vocês a tarefa que eu pretendo que né, vocês trabalhem. Eu sei que a escola é cansativa, então eu vou tentar colocar coisas mais simples e vou tentar, na medida do possível, colocar todas as respostas até o final da semana. Tá? Mas, se vocês forem no meu site, o Clear Nights Are the Best, eu coloquei alguns datasets lá. Né? Lembrando-se, a ideia é fazer um curso com cosmologia observacional. E. <coughs> É, tem três datasets lá, um que eu, que eu chamei de uh, Hubble original, Hubble Low-Z e Hubble, simplesmente. São então, três datasets diferentes. Né? Na verdade, esse aqui é uma extensão do, do outro, esse segundo. O que eles compõem? Eles compõem o, o Hubble original, que são os dados do paper. Eu vou estar fornecendo para vocês a capacidade de reproduzir um resultado histórico e, fu e, e fundamental para a cosmologia. Então, o que, que tem lá? Nesse, nesse esse arquivo. Né? Isso aqui é o Hubble original. Ele vai ter o nome da, do, do, das galáxias, né? do paper original do Hubble, de, de 1929, está aqui a, a referência. É, vai ter a, a distância é, do, dos objetos e vai ter a velocidade. Perfeito? São os é, resultados do gráfico aqui. Né? A pessoa tem perguntas, tá? Uhum. tá pode deixar. É, vamos, vou, já, vou, já vou parar para as perguntas. E é, só vou explicar esse slide aqui. E é, vão ter outros dois. É, então vocês vão poder ter a oportunidade de fazer essa curva, esse plot que está aqui. Né? Só que eu quero, por favor, uma versão, né? sugiro uma versão melhorada <laughs> né? desse plot. E, é, e, e fazer esse fit. Então, eu vou sugerir a vocês usarem SciPy, Pandas ou outra ou outro, é, biblioteca da sua preferência, no Python, para ler esses dados, para obter o valor da quantidade de rambo com tudo que a gente falou aqui, fitando. Fitando de que maneira? Pode estar por um Q quadrado, um least Squares. Você, é, escolha a maneira como você vai fitar. Quanto mais, quanto mais métodos você usar para fitar esses dados, né, fazer um fit linear deles, mais interessante vai ficar o seu experimento. É, eu gostaria que vocês observassem se existe divergência entre esses valores obtidos em Hubble original, Hubble Low Z e Hubble, é esse grande aqui. Então, que, é, a diferença entre Low Z e esse aqui é que um vai a headshift mais baixo, headshift é, 0.1 e o outro vai a mais alto. Tá bom? É, perfeito. E é, a outra coisa que então, eu gostaria que vocês obtivessem, vou na de Hubble. E esse é um exercício interessante para vocês se habituarem com as unidades que a gente vai trabalhar aqui. Né? Se há divergência experimental entre esses valores, né? é, gostaria depois que vocês adicionassem um ruído gaussiano. O ruído gaussiano pode ser de 10% do valor do é, mediano de cada uma dessas variáveis, a distância ou da distância ou da velocidade, e ver o quanto isso piora, qual é o, o limite que você consegue obter um H0 dentro do esperado. Né? É, se existe uma divergência entre é, raiz Z, né, que seria esse último A7, e o de low Z, né, de alto, redshift e baixo redshift, e entender se o resultado depende do método que você está usando. Né? Finalmente, a última pergunta é: vocês viram que isso é uma lei linear, né? mas é, é melhor fitar é, com parâmetro livre ou sem parâmetro livre e pensar por quê sobre isso. Essa é a tarefa de hoje vou procurar, eu, eu pedi para uma estudante fazer é, respostas disso, para depois a gente discutir o resultado que ela teve, você então tem que trabalhar aqui comigo, é, para depois a gente é, ver os resultados. Bem, eu vou parar aqui agora um pouquinho para a pergunta, e não vou poder falar muito mais hoje, já tem são 20 para, para 6. seis. Vamos lá. Perguntas o Lucas para... Alves está querendo falar. Lucas, você consegue falar? Lucas? Lucas? Lucas, não. Oi, consigo agora Porra, consigo. Você. Pode perguntar. Tudo bem, professor. Oi, tudo bem? Diga. Uh, pode voltar no slide anterior, talvez dois. Isso, nesse. Mesmo. Obrigado. Eu não entendi como que essa equação se reduziria a v sobre c quando você coloca v muito menor que c. Expansão em série, esse é o segredo. <laughs> ah, okay. Faz expansão em série que você vai achar esse resultado aí. É, ou, se você não quiser fazer uma expansão em série, você pode simplesmente é, fazer um plot, né, se você for mais afeito a. E, e olhar é, justamente na escala pequena e comparar ver sobre si C isso aí. Uma maneira mais é pragmática né? de fazer, ao invés de, de uma demonstração matemática. Né? Obrigado. A Cíntia pergunta: até que distância pode se considerar o universo local? E qual seria a distância máxima quando fala de material local? É, essas limites, essas fronteiras, não são muito bem definidas. Né? É, então, assim, é, quando a gente fala universo local, a gente está mudando de escala, basicamente. Né? Quando a gente está falando de universo como tudo, a gente costuma falar de gigaparse. Tá? só para dar uma, uma ideia agora está falando de mega você pode né tipo, a gente bota ordens de grandeza para tentar uh, entender mas claro que não existe uma fronteira é, dura em relação a isso né mas assim em, em escala a gente costuma pensar em gigaparsec uma escala cosmológica é, em mega que já está o universo mais local onde a lei de Hubble é linear. tá vendo essas coisas aqui bonitinhas né é, e, assim, esse é um bom é uma boa intuição não existe uma barreira é, né, dura em relação a isso. É, Isaac Oliveira, professor, pode por favor explicar novamente a questão do, do desvio v-barra c e qual é perceptível? É, eu não sei se eu entendi bem a pergunta. O, assim, isso aqui é, é, nova... é, é isso aqui que está na tela, né? Mas isso é exatamente a pergunta ah. que a, a pessoa fez agora, né? Que era como é que você obtém esse resultado? Expansão em série. Uhum. Você vai ver que na primeira ordem é, vai dar v sobre c, né? É, então, em torno de valores pequenos, né, vai ser v sobre c. É, então essa é a técnica para você você chegar ali. É técnica matemática para você pra você chegar ali. Mas é, pode parecer eu entendo. Para é, V muito pequeno, também você está indicando que você está querendo expandir é, em série para valores pequenos. É, aí a outra, o questionamento da pergunta dele foi o que? Era só para explicar isso aqui, isso. Quando você percebe, <laughs> é, no olho você não percebe, né? Assim, só quando assim, você não, você não vai bater o olho numa galáxia e falar assim tem um de vermelho. Você, você, você faz isso até porque as galáxias podem ser vermelhas, né? Você faz isso só com o espectro, tá? Ou você faz uma estimativa que a gente vai trabalhar aqui. Né? É um dos exercícios que tá até, já está até pronto aqui, todo o, a resposta dele, que é o redshift é fotométrico, que é quando a gente pega os fluxos e tenta fitar um modelo para definir esse redshift. Mas, assim, isso não é uma coisa perceptível ou não. Inclusive, as galáxias podem ser avermelhadas por diversas razões, inclusive por causa da formação estelar delas. Formação estelar de uma galáxia, população de estrelas mais, é, mais velhas, elas, elas vão ser avermelhadas em regiões de formação estelar intensas vão ser mais azuladas. Isso, por exemplo, ia te confundir a forma da galáxia, a população das galáxias, de estrela da galáxia. Não vai permitir que você perceba no olho um desvio para um vermelho de nada. Você só vai perceber quando você tiver o um espectro na sua mão e ver, por isso que é um processo caro, é um processo que não acontece sempre, aí você vai poder medir. Ou você usa um modelo que a gente chama de redshift fotométrico, pega o fluxo em algumas janelas de movimento de onda, uma janelinha de comprimento de onda, e aí, como se eu tivesse uns três, quatro pontos aqui, talvez cinco pontos aqui, e tentasse inferir o desvio para o vermelho, tendo, tendo, em vez de o um espectro inteiro, alguns pontos. Você já gente vai falar tá. depois um pouco melhor disso. Agora tem perguntas fora da na, na matéria. O pessoal quer saber quando o slide vai ser disponibilizado, está querendo link tá, o link do site. O link do site estava no meu primeiro slide e vai estar tá no meu último slide. <laughs> tá bom? É, e, assim, à medida do possível, na semana eu já vou colocando lá, até porque eu não sei até quando eu consigo falar em cada aula, isso vai mudar o meu maneira de colocar. Então, até amanhã, os slides de hoje devem estar, e assim por diante. E vou tentar colocar no site do, da escola, Tem que descobrir como fazer isso, ainda não sei. É, aqui a Débora está perguntando quais os pacotes ela precisa ter instalado para as próximas aulas, ela usa o Jupyter Notebook. Sim, a, gente tá, a, gente, a ideia é usar no Jupyter Notebook, Python. Né? Eu botei lá no início as ferramentas, né? nos primeiros slides. É, bibliotecas que você preferir, né? acho que Pandas é uma boa escolha, é, SciPy e AstroPy, é a bibliotecas que a gente vai usar majoritariamente. Mas, para o final da semana, a gente vê se dá tempo de incluir umas bibliotecas mais avançadas. Okay. Posso ter perguntas agora. Beleza. Eu vou tentar aqui falar um pouquinho mais porque o tempo está curto aqui. Não vai provavelmente não vai ter tudo o que eu queria falar hoje. Mas então aqui o primeiro exercício para vocês, né? É, depois eu vou eu vou falar um pouco de vou voltar ali para lembrar vocês os métodos computacionais que a gente vai pensar. Então fita da maneira que vocês acharem melhor, né? É, é um exercício simples e que você vai ter uma observação cosmológica na sua mão e tirar exatamente um, um, um parâmetro que é fundamental para a gente, inclusive até hoje é motivo de disputa. Né? de disputa científica, né, em bom sentido. É... Agora, algumas conclusões sobre essa observação que tem que ser colocadas, né, que é o equívoco número um de nove ou de dez em cada dez de pessoas que pela primeira vez viram isso na sua frente. É o seguinte, se está todo mundo se afastando de mim, isso quer dizer que eu sou o centro, né? É, acho que Copérnico não ficaria muito feliz com essa, essa afirmação. De contas, é, é, a, a, a tradição da, da astronomia e da física, né, é, da, da astrofísica, é justamente no sentido contrário, de perceber que nós não estamos num lugar privilegiado. Né? E não deveria ser diferente do universo, a princípio, a não sei que você tem um motivo muito forte é, para justificar o contrário. É, nós não deveríamos imaginar que nós estamos numa posição privilegiada em lugar algum. Né? você pode pensar assim por convicções religiosas mas esses argumentos religiosos não podem ser encarados como um argumento científico presente no desenvolvimento científico elas não podem servir para motivar uma uma é, uma conclusão científica né? em princípio nós estamos não estamos em lugar privilegiado essa expansão ela não é como se nós fôssemos o centro porque na verdade a gente pode é, é, vislumbrar, verificar que ela não tem centro. Essa que é a coisa interessante. Né? Então, ela é uma, uma, uma expansão, né, que a gente agora está chamando de expansão, né, já está usando o nome técnico mais preciso, preciso, né, está falando de velocidade, mas na verdade a gente está falando de, é, o nome técnico da isso, é a expansão do universo, porque não é um movimento de uma galáxia, é o um movimento do universo como um todo em se expandir, tá? E ela é uma expansão sem centro. O que, que significa ser uma expansão sem centro? Né? Quer dizer que todo mundo se julga o centro da expansão. É uma percepção local. Então suponha que você esteja em B. Você olha para a galáxia, a e a galáxia C na sua volta e você vê ela se afastando, né? Então em que distância de você. Você vê uma se afastando, ela vai é menos V nessa direção e outra vai é de V nessa direção, tá? Agora, suponha que você magicamente conseguisse ser transportado para a galáxia A. Na galáxia A, ela vai ver a galáxia que você nem está vendo, que está muito longe de você, ao lado equidistante é, é dela, é, duas vezes a distância que estava de você. É, inicialmente, né, agora você está na galáxia A, mas você menos vê. É, quem está na galáxia A vê você, onde você estava inicialmente na galáxia B, uma distância, vê né, o, o alienzinho, o homem verde, vê você se afastando dele também. E vê a galáxia C, porque ele tem um equipamento melhor que o seu para olhar, que está ao dobro da distância dele, com o dobro da velocidade. Então, e o mesmo para o outro lado, ou seja, na, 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 na direção oposta, diametralmente oposta, ou seja, todo mundo acha que é o centro do universo. Na verdade, ninguém é, não há um centro. Tá? Agora, se ninguém é, se todos são, <laughs> vou deixar vocês para pensar. Mas nós não estamos no lugar, pra... a mensagem é nós não estamos um lugar privilegiado em relação à expansão do universo. Tá? É uma expansão do universo como um todo. Perfeito? E todos os observadores veem isso. Essa é, é uma questão interessante para se pensar. Tá? Assumindo, é claro, que a lei da física que vale aqui, vale lá, né? que nós estamos partilhando da mesma física, partilhando das mesmas constantes é, fundamentais, né? é uma hipótese de trabalho. Para fazer ciência. Então, uma ilustração útil para isso é justamente a ideia de. de é uma, uma, o pessoal usa essa ilustração com alguma frequência, para a gente entender isso. É como se a gente vivesse na superfície de uma bola. Né? É uma analogia, uma ilustração. E essa bola estava, está crescendo. Tá? Mas o nosso universo, espacialmente falando, é só a superfície da bola, bidimensional. O né? Só usa uma bexiga de gás para fazer essa ilustração. E bota os pontinhos aqui, que seriam as galáxias. Né? E é, ao fazer esses pontinhos, e você soprar a bola, fazer a bola crescer, esses pontinhos vão todos se afastar de maneira igual se o teu universo é somente a superfície da bola. Se não faz parte do teu universo, o interior da bola. Se o universo é bidimensional... É, espacialmente falando nesse caso tá? é uma analogia uma ilustração que faz a gente entender um pouco melhor porque as pessoas perguntam mas está expandindo em direção a onde? em direção ao que? Né? na verdade é, está simplesmente se expandindo eu não estou fazendo afirmações topológicas do universo estou falando de uma observação inclusive é, é, do limite do que eu consigo ver né? então essa é uma, é uma questão é, que é ilustrada desta forma, né? como se tivesse na superfície de uma bola. Não somos, isso é útil para você contar para as pessoas, para elas entenderem um pouco melhor que expansão é essa que a gente está observando. Então, aqui tem um, um, uma animaçãozinha para vocês entenderem isso. É simplesmente como se a distância entre nós fosse aumentando ao longo do tempo. Mas de todos com todos. E quanto mais distante eu estou de você, mais isso aumenta. Perfeito? Essa que é a ideia. Agora, o universo, ele né, não está feito e preenchido de galáxias é, uniformemente distribuídas. Muito pelo contrário. É justamente porque elas não estão uniformemente distribuídas que a gente consegue, a gente consegue inferir tanta coisa universo, elas estão ligadas em estruturas maiores, nós chamamos de aglomerados de galáxias. Perfeito? É... E esses aglomerados de galáxias, elas aparecem assim. Então, a gente vê, a gente olha numa direção, né? voltando né, às observações, a gente olha numa direção, a quantidade grande de objetos que parecem estar mais ou menos próximos. E se a gente olha um lugar aleatório no céu, a gente não vê isso. É, isso é suficiente para a gente dizer que tem aglomerado de galáxia? Não. A gente precisa saber que distâncias estão. Afinal então, de contas, você está olhando para uma fotografia bidimensional que não te diz de antemão a distância das coisas, não te dá perspectiva. Portanto, para você afirmar que uma galáxia está gravemente ligada ali, você precisa de mais indícios que isso. Aí como é que a gente dá esse passo além? Como é que a gente sabe que tem coisas ainda mais distantes, grandiosamente ligadas? Né? É essa a ideia de usar agora o redshift. Você calibrou né, inicialmente só sua alacce com as serfeiras. As serfeiras você enxerga mais longe, certo? Do seu, seu, seu equipamento observacional. Aí você conseguiu medir coisas mais distantes com as serfeiras. Aí você conseguiu relacionar redshift com velocidade, com a resistência com velocidade, né? como a gente já falou aqui algumas vezes, e depois de é, velocidade, é, essa velocidade com distância. Tá? Você viu? Lembra que eu te mostrei de Hubble aqui? Ó? Velocidade e distância com ser feitas? Está né? aqui nesse gráfico? Ou seja, aqui estão só as ser feitas, ou seja, onde você consegue medir a distância de uma maneira mais confiável. E você mede a velocidade. E aqui ó, a relação aqui em cima entre Z e velocidade está aqui em cima. Certo? A pessoa faltou cinco minutos, tá? Beleza. Portanto, você pode é, transformar esse, isso aqui que está medindo de velocidade em Z, em redshift por exemplo, e começar a associar uma distância a um determinado redshift É claro, isso vai incumbir uma série de erros. Inclusive porque a lei de Hubble, ela não, a lei de Hubble não é constante no universo inteiro. Mas até um certo ponto você vai conseguir inferir a distância de algumas coisas uma razoável segurança dado um redshift você vai ter uma noção mais ou menos vaga mas é com um grande grau de certeza de que tem coisas mais distantes além da sua capacidade de olhar as feitas, que estão ligadas gravitacionalmente e aí a gente consegue enxergar essas superestruturas que a gente chama de superaglomerados tá? a gente vive no aglomerado de galáxias que é aquele grupo local que eu te falou e agora a gente está falando de estruturas maiores, que são super aglomerados. Né? Está falando já de essa escala aqui de 100 milhões de anos-luz. Então a gente hoje, o nosso grupo local de galáxias, né, que está aqui centrado nesse mapinha, ele está junto, né, próximo ao que a gente chama de super aglomerado de Virgem. O é um aglomerado é que é o, o, o aglomerado de Virgem, né, que é o maior, é o mais massivo, tem mais galáxia nele, está no, no, Para quem olha na Terra na direção da, da constelação de Virgem, então a gente dá o nome de superaglomerado de Virgem, nós somos um superaglomerado de galáxias em meio a outras estruturas de superaglomerados, que são as maiores estruturas gravitacionalmente ligadas, conhecidas no universo, Então caminhando é, ligadas, né? no que a gente chama de Hubble Flow, nesse fluxo é, de, de expansão do universo. Perfeito. que elas ainda estão, né, absolutamente ligadas. Perfeito. E essa é essa estrutura que a gente vê. Acima dessa escala, o que nós vemos, né, Estamos falando agora de um bilhão de anos-luz, mais ou menos, né? é, a gente começa a ver um universo cada vez mais homogêneo, em que não tem estruturas muito claras. Sim, é tudo mais ou menos muito suavemente separado e é isso né vai começar a fundamentar a nossa ideia de ter um universo homogeneamente preenchido e que eu vou completar aqui a aula de hoje falando mostrando para vocês vou voltar a isso porque estou falando um pouco rápido do que é, de um mapa justamente de redshift de galáxias tá eu estou olhando em duas direções aqui tá simplesmente porque eu só tenho duas direções para olhar onde estão os dados e a gente vai começar a ver que essas estruturas conforme redshift aumenta elas vão parecer cada vez mais homogêneas é, nesse mapinha em 3D que vocês estão vendo aí. É, eu vou encerrar, então, o dia de hoje, né vendo se tiver mais alguma pergunta, que ainda tem uns minutinhos, é, colocando, tentando colocar essa mensagem para você, que quando a gente chega na escala cosmológica, onde as galáxias agora vão parecer pontinhos, né, pontuais, para mim, o universo está aparecendo cada vez mais homogêneo, que é a hipótese de trabalho fundamental para a gente construir o um modelo cosmológico, infelizmente não vai construir hoje, vai começar a montar ele né, depois dessas observações todas essa essa discussão é, amanhã. Alguma dúvida, pessoal? Alguma pergunta mais? Ficou aí? O Lucas está perguntando por que só há apenas duas direções e quais são elas? Isso tem a ver com estratégia do levantamento de dados, ou seja, é, qual é a melhor direção para a gente olhar. É, por quê? Lembra? Estamos falando de uma galáxia. Então, tem uma, a direção do equador da galáxia vai estar cheia de. Poeira, vai ter uma concentração grande de estrela. Não é um bom lugar para olhar para o universo distante ali. E vão ter várias regiões assim que não vão ser boas para olhar. Isso tem a ver com tempo de telescópio. Simplesmente vai imaginar um tempo finito do céu. Né? E essa medida, como eu falei, é muito cara. Uma medida que é feita com é, espectro, né? você medir o shift com precisão. Então é, você vai usar o melhor do seu telescópio. Isso também tem a ver com a visibilidade do ano. Né? Você volta a algum lugar na Terra. É, né, Ou do espaço, no caso da Terra. É, e isso vai determinar algumas regiões do céu que vão estar mais favoráveis para você olhar do que outras também. Né? Como se faz uma observação, é, se você tiver maior, por exemplo, Hermes, né, se estiver olhando muito baixo no horizonte, você também não vai estar tá coletando dados bem. Enfim, tem uma série de escolhas que você tem que fazer na hora de observação, estratégia, tempo finito para você observar, entre outras coisas, que vão definir, é, e o próprio céu em si, a estrutura do céu localmente e vai definir para onde que é melhor é, olhar para montar esses mapinhos? Alguma outra dúvida? O Tiago está pedindo para avisar que o acesso aos códigos no site informado está sendo negado. O acesso aos códigos eu no site tem informado. Código ainda lá, né? eu, eu deixei os dados para esse exercício. De qualquer forma, eu vou verificar. O código desse, desse específico da aula de hoje eu não, eu não coloquei lá ainda. Então, só aquele daquelas aquelas tabelinhas ali. Mas eu vou verificar que tem que terminar aqui. Mais alguma pergunta, pessoal? A gente vai eu tá vou voltar lindo. amanhã aonde eu parei, fazer uma rápida. O Iago está perguntando qual é o site, se é CBPF mesmo. Ah, tá. Vamos lá, né? Eu falei, né? Que eu ia botar no último slide, mas. Eu vou voltar aqui para o primeiro. Vai estar aqui. Esse site está aqui. Eu vou tentar depois. Clear Nights are the best. Eu vou tentar depois colocar na, na página mesmo. Cinco né? minutos, tá, professor? É, era isso. Eu, hoje eu, eu. Agora eu vou parar para aqui para não avançar muito na hora. Já são seis horas aqui no meu relógio. E eu queria eu só ver se mais alguma pergunta. Então, o site está aqui. Alguém também perguntou sobre ferramentas, né? Deixa eu voltar aqui para as ferramentas. Acho que eu coloquei aqui. O Google Colab é uma, é uma boa alternativa. Essas bibliotecas são as principais que eu vou usar aqui agora: O AstroML, AstroPy, SciPy. Pandas para a duração de dados. Jupyter Notebook, pode ser dentro do GoColab. E Python 3. Alguma coisa, né? aqui que eu queria sugerir para vocês trabalharem nesse framework, para vocês trabalharem nossos códigos e nas soluções que eu vou, eu vou mostrar para vocês. Ficou mais alguma ah, pergunta? Diga. É, os data files no, no site também são inacessíveis. Acho que é isso que o outro menino quis dizer. Tá, eu vou assim que desligar aqui, eu vou lá tentar botar o acesso. Eu nem sabia que era possível deixar isso restrito. Achei que eu tivesse colocado já. Obrigadão. Valeu. Vou testar depois, pode deixar. Até daqui a meia hora eu vou tentar ter isso feito. Mais alguma pergunta, pessoal? Priscila? Não, professor. Beleza. Então, gente, a gente se vê amanhã. Espero que tenha sido proveitoso hoje. Amanhã a gente vai entrar em mais contas. Bastante conta, <laughs> para a gente tentar é, montar esse modelo cosmológico homogêneo e isotrópico. É, a gente vai discutir as razões de ele ser homogêneo e isotrópico, por que disso. Né? Eu vou tentar acertar esses, essas questões que estão levantadas aqui sobre acesso aos dados do site. Tá bom? Assim que eu desligar aqui. E né, espero que vocês consigam trabalhar no exercício. E a gente volta, então, a falar amanhã. Tá bom? Obrigado, gente. Até amanhã. Professor, Priscila, Oi. estou encerrando a sessão, tá ok? Ok. Até amanhã, nos falamos amanhã. Tchau, tchau, boa noite. Tchau, boa noite.